Em maio, você pode concorrer a até 50 bundles de Ruas de Nova Capena através das suas compras na Ligamagic.com.br, o maior site de marketplace de Magic The Gathering do Brasil, onde você encontra o preço de cartas avulsas e também de produtos selados e pode comparar nas maiores e melhores lojas do Brasil. Lembrando que se você comprar com o nosso cupom Planinalta, você dobra o valor da sua compra, assim também podendo dobrar o valor dos seus cupons. Então não dá mole, corre lá, faça suas compras através da ligamedic.com.br, utilize nosso cupom e concorra a até 50 bundles de ruas de Nova Capena. Sejam muito, muito, muito bem-vindos a mais um Mesão de Commander aqui no canal do Diário Planinalta. Hoje temos, ó, por incrível que pareça, rapaziada, a ideia era fazer todos os dias com convidados diferentes, galera lá do Apoia-se, etc e tal, mas por alguns. Probleminhas técnicos aí, nós temos aí a volta do nosso querido Fire Blast e do nosso querido Brunão, e temos aí a adição do que eles já vão se apresentar apresentar os decks. Só lembrando que esse mesão de commander é, é especial, de nova capena, eu tô todos os dias lá na Twitch.tv. Barra de tá abrindo alta né, abrindo um, um dos comandos, fazendo o unboxing, mostrando o deck, falando um pouquinho sobre ele E depois jogando com ele ao vivo com a rapaziada, tá? É, provavelmente se você tá vendo esse vídeo aqui alguns dias depois, já passou essa semana Mas você pode ver aí que a gente vai soltar o unboxing dos 5 decks e a gente vai ter vídeo de mesão dos 5 decks também, beleza? Hoje eu vou jogar com o o Pintor, que é esse deck que é do, dos maestros, né? Então, na minha análise que eu fiz antes, foi o deck que eu mais gostei, né? Pela mecânica dessas três cores que são azul, preto e vermelho cores que têm mágicas muito poderosas. Mecânica de você copiar as mágicas, né? De você duplicar, às vezes triplicar, fazer a mesma mágica várias vezes, tá? Então eu tô muito ansioso pra jogar com esse deck. Espero que ele. Não, não, não faça nem questão de ganhar, mas eu espero que ele rode pra eu ver legal a mecânica dele. E aí, vamos passar para as apresentações agora. Primeiro, começando com o nosso querido Fire Blast, que voltou com a Kesa, né? Fire Blast, pra ver se hoje outras maldades dela rodam, porque nosso amigo Brunão. Deixou a gente brincar muito ontem, não, né? É isso aí, galera. Como vocês estão, família e galera do YouTube? Bem-vindos, eu sou o Blaze pra quem não me conhece. Sim, eu tô trazendo a Kiesa de volta porque eu quero ver a Kiesa rodar. Uhum. Porque... Nosso amigo Brunão aí não deixou a gente <laughs> jogar ontem, nem o Thiago. Porque ele tirou três quartos da minha vida. Você pode eu acompanhar prometi. isso, no Eu, outro acho, que eu vou, acho que eu não vou. acho que possível. eu não vou fazer isso hoje, eu acho, né? Eu acho, né? <laughs> Você Como? pode ver essa maldade por aqui, em algum lugar que o Thiago vai colocar, é. enfim. Ah, tá no card aí, provavelmente. Tá no card aí, provavelmente. Então, tá dizendo a Kesa, pra quem não conhece a Kesa, é... é um comandante novo aí de rua de Ruj nova capena. Ele é um da Conselheiro que custa 4 manas, sendo Esper, no caso, preta, azul e branca e uma incolor. Uhum. 3 barra 4, que tem a seguinte habilidade: toda vez que eu compro uma carta, o oponente alvo perde um ponto de vida e eu ganho um ponto de vida. Estratégia uhum. do deck: uhum. Roda e mil. É, tá certo, maravilhoso. E o que tinha na Pool, que era Texas. Então, é o que o Thiago gosta. É, é não posso nem falar mal disso, meu Deus. É isso, é. vamos ver, vamos ver o que vai rodar. Tomara que venha cartinhas novas ontem, que a gente. É diferente das que a gente viu ontem. E temos ele aqui, nosso querido, nosso querido Corvacão da Massa, que tá trazendo um deck que esse deck também, na minha concepção, foi um dos melhores pré-cons também, assim, na, na, da, da época dele, né? É, não só por questão de ter uma sinergia muito boa, mas também que na época veio uma cartinha super especial dele, né? Exatamente, que não tá mais nele. <laughs> Ele ficou muito melhor. Ele não tá 100% pré-com, porque eu tirei a maioria das coisas que não era reciclar e taquei tá tudo que tava faltando de reciclar nas cores, menos uhum. as cartas caras. Uhum. E ainda tem o Oversize então. Oh, é mas é essa aqui, a Gave Guardião do Ninho, é um deck. Focado em reciclar mecânicas de reciclar, então vou mexer muito com cemitério, eu vou criar ficha porque Cora teve muito reciclar que envolve criar ficha também. Uhum. E tentar ganhar os meus oponentes com porque eu tenho mais criaturas ou minhas criaturas têm invasão porque tem muita ficha com voar e não tem combo. Esse é um dos meus decks que não tem combo, tá? <laughs> que bom amigo. <laughs> Esse é um dos meus dois decks dos 25 que eu tenho que não tem combo. É isso Eu não tenho, eu não tenho esse ratio, mas é isso é O GSK e... É, claro Eu não tenho esse ratio, portanto eu não vou te... te... Como é que vai Te... É, é, é... Contradizer, é isso E junto com a gente para completar Essa mesa maravilhosa O Brunão, né? O rei dos goblins Mas que hoje resolveu vir de dinossauro Né, Brunão? É, porque assim, ontem O que rodou um pouco melhor do que eu esperava acabou que não, não deu graça mas aí hoje estamos vindo aqui com precon uhum, Luizinho, uhum. cala max quatro mana quatro dino basicamente ele quer ficar virado e copiar as mágicas é isso mata tá preconzão é. mesmo ou tá modificado preconzão tem um fierce a mais isso uhum. de verdade acho que ontem eu coloquei eu tirei alguma coisa para colocar um windfall ah beleza tranquilo acho que é isso é isso vamos ver se a se a há... Se a, se a mística dos dinossauros se mantém nesse canal. Toda vez que alguém vem jogar pela primeira vez com um deck de dinossauros, né? É a pessoa zica. Mas o Brunão tem a sorte aí de que o, o, o comandante dele é um dinossauro, mas não é um deck de dinossauros. Então talvez aí possa ajudar um pouco a vida do Brunão. Então, vamos rodar aí nessa situação mesmo. Fire Blast vai começar, eu sou o segundo, Kovac é o terceiro, o Brunão é o quarto. E que vença aí o melhor, rapaziada. Boa sorte pra vocês. Fire Blast, faz as honras aí da casa. Beleza, tô comprando aqui, guys. Tô fazendo o melhor terreno do jogo, uma ilha. Fazer duas aqui. Só Ring. Ei! Primeiro um Sol Ring. Grava as faz Tô passando. Ei! Eu vi isso ontem. Pode matar. Pode matar. <laughs> Depois perde tudo. E, que Thiago, eu é 8 de 17. Eu Oito. tenho 8 decks com combo de 17 Meu commanders. Meu Deus. Quase... <laughs> Quase... 50%. Parabéns, amigo. Ó, vamos lá, hein? Não, eu queria tanto ter comprado um só o ringuezinho, mas não deu. Eu vou começar então aqui. E olha o Valt aí, meu lindão. Muito obrigado pelo resum. Tamo junto, meu camarada. Ó, Beijão no seu coração. Rapaziada, comprei aqui, fiz um terreninho virado que gera as três cores do meu deck e tô passante. Eu vou seguir a do Thiago fazer exatamente a mesma coisa. É isso. Pode seguir. É, Drama. Vamos de Trauso Ilha. Parela... Oh, ringue. E é isso. Passou? Faltou grevas. Passei. Aí faltou, faltou... faltou grevas. Caraca, faltou sempre grevas. precisa de aproveitamento e manda só ringue, hein, Brunão? É? <laughs> Eu preciso conferir essa mão dele pra ver se tá tudo certo. <laughs> Pô, isso aí. Nunca. Nunca falhou. Eu vou fazer um Skycloud Expense. Aham. Uh -huh. Eu vou virar aqui pra gerar duas manas? Aqui pra gerar duas manas? Uhum. Tô fazendo um folha das Fantasias. Ah, esse aí ontem também é. fez uma graça, hein? E tá passando. Vai lá. É isso aí mesmo? Pode ah, eu Consegui clicar aqui. E, ah, é, rapaziada, é bom lembrar, galera. É, bem, o, o Grevo Asfascante que o Fari tinha feito, ela custa 2. É, Equipa zero, a criatura tem é, Shroud, né? O manto e ímpeto. E o Fólio das Fantasias que ele fez agora. É um artefato azul, custo 2. Os jogadores não tem máximo de mão, então a gente, né? Tem essa, essa boa aí, fez a boa pra galera. Mas também tem o paga XX, e cada jogador é, compra X cards. Ou seja, para cada um comprar um, ele tem que pagar dois, no caso, né? E ele pode pagar três, virar, cada oponente coloca um número de cards igual ao número é, da, da mão dele, né? É, não, pera. Equal the number of cards in their hand, their hand from the top. Tá. Então o número de cartas na nossa mão, né? Então, por exemplo, sei lá, Isso. Se eu tenho 7, eu boto 7, cartas do topo do Irmão é Cemitério. Mas se o Korvac tem 6, ele bota 6. O Bruno tem 5, bota 5. É isso, né? É isso, é isso. É isso, beleza. Então vamos lá. Comprar minha cartinha do turno. Beleza. Ótima cartinha. Vou fazer uma montanha e aí pagar 2. Né, pra fazer um cinetinho de mir. E é isso. A Amimir. E eu tô passando. Ok. Sinetinho de mir gera mana. Né? Paga um, gera um azul e um preto. Gera uma mana de soninho. Ai, ai. Mana de soninho. Amimir. O que eu vou fazer aqui? O que que, é que eu vou é fazer? Azar, <laughs> Eu vou fazer um sol ring. O cara do turno 2 já tá. Qual o do... produtor, eu né? falei. Ah, não, já, tá, já devia ter lá que você fez a primeira virada. E eu vou fazer uma guarnição Boros, voltando. Primeiro é. tinha tá bom. Pode não. seguir. Tá bom. Tá bom. Tá bom. Florestinha. Yeah, valeu, Shotgun tamo junto. Mais um mês apoiando ah, esse canal maravilhoso. Tô cá, Botei, lembrei outra carteira que eu acabei de colocar. Propaganda. Ah. Meu Deus. Não. Ai, cara Eu acho que ele também tava no Gav e eu tirei Botei aqui Vocês são todo um bando de Pode ir. Mal caráter Comediante Antepson Drauzio Legal Fazer um pantano Pensar hum... Nossa, eu vi uma interação maneira com o deck agora E o da pistola Tamo junto, hein, chat? Obrigadão pelo, pelo resub, meu amigo. Virar aqui, gerar uma azul e uma branca, deixar uma em color flutuando. Flutuando, aham. Uhum. É, é isso aí. Uh, vou gerar uma preta. Pagando quatro aqui, tô fazendo coisa. Boa. Por zero, tô equipando a grevas nele. Boa. E é isso. Que é isso? Vai agredir ninguém? Que isso? Que homem. Que homem. Vou comprar Eita porra, quase que eu escaralei meu deck É Vou fazer Além de da vez, vai ser uma epifania O templo da epifania Gera azul e, e vermelha é Só que entra virado, mas quando entra do dou um Vidência um olho do topo é... posso deixar botar pra baixo Eu vou deixar no topo E aí rapaziada, eu vou continuar com o plano Aqui que é o rampas, né Então eu vou pagar 3 aqui e vou fazer uma Esfera do Comandante. Esfera do Comandante é um artefato que eu viro, adiciono... Eita, valeu, Davison! Davis, de Eita, Jason, cara. Quase que eu falei Davison. Por quê, né? Jason, obrigado pelo follow. Seja muito bem-vindo. É, Commander Sphere. É, vira adiciono uma mana de qualquer cor do meu Comandante. E eu posso sacrificar ele e comprar uma carta. Vai lá, Corvacão da Massa. Intep. Draw. Intep... E motab. Ah, vamos pensar aqui. É o pensas. É o pensas. Faz agora uma outra é, bounce Land e volta a Guarnição Boros. Não, vou fazer o Monastério de novo e com a Guarnição Boros eu vou fazer as Pegadas do Servo, que é o um encantamento. Uh -huh. Toda vez que eu comprar uma carta eu posso colocar o um marcador de pegada nele. E eu posso pagar uma branca mais dois e remover quatro marcadores pra criar uma ficha de 4 4 elemental com voar. Só que eu só posso fazer isso no meu turno. Podia ser uma ficha de algum quadrúpede? Não faria mais sentido. Pode seguir. De um cervo, por exemplo? De um cervo, por exemplo, né? É. É aquele <laughs> elemental. Draw. 4x4 é... um é... voar aqui. Cassie, Wolf, Run. Gera um incolor. X, verde e vermelha, vira. Ah, a criatura alvo ganha X mais zero e atropelar. Aí. Vou. Vamos jogar no turno do coleguinha, galera. Aqui, ó. Ih, é o controle. Não, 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 não. É. Toda vida que um jogador castar um spell que não seja no próprio turno, ele compra uma carta. Olha aí. Ah. Tô dando um draw ah, pra vocês. E é um, ah, e é um bichinho 2x4. Pô, que beleza, hein? E é uma ambulância, besta. Pô, esse negócio aí você vai dar draw pra galera. O Fireball vai dar draw pra galera. É um. É um grupo hug aqui, é um legal. Hug, é? É, tá. E é tá, tá jogando o Fireblast. É, é isso. Eu compro uma carta. É, como eu compro uma carta Luto. Tá. Luto. Eu ganho um ponto de vida e. Kovac perde um ponto de vida. E... Tá me tirando, né? <laughs> Exato, tá te tirando o ponto um de vida. É, tô fazendo um pântano aqui. Certo? Vou pensar. Hum, vai pensar. E vai vou pensar, jogar. Pensar sim, sim, sim você pode jogar. Vou fazer duas aqui, vou fazer um sinete arcano. Sinete sim. Vou pagar quatro? Pago quatro. Vou ser amigo de vocês. Ih, pronto. Todo Vamos mundo compra eu. duas cartas. Todo mundo compra duas cartas. É, daí eu ganho dois de vida. O Thiago e o Brunão perdem dois de vida. Perdem um de vida a cada, na verdade. É isso. Olha só, comunista! Tá querendo distribuir dano, comunista? É isso aí. E pra não perder o costume, eu tô batendo no Thiago. Que é isso, de graça! Aí é de graça, aí, ó, porra. Tô tomando três aqui, mas é três de comandante. Três de comandante dói, hein? Nem dói. Se bater mais seis vezes, eu perco o jogo. É isso? E tá jogando. Tô, Tô. jogando. Então vambora. Vambora, Fireblade. Vambora que o bagulho vai ficar doido agora, hein? Vou pra cima de tu, hein? Brincadeira. Eu, depois de ontem eu fiquei meio assim, cara. <laughs> eu vou fazer uma torre de comando. E aí eu vou, eu vou. Deixa eu fazer as contas aqui, né? Eu tenho seis manos. Eu posso fazer esse cara e mais outra coisa. Então acho que eu, é isso que eu vou fazer. É, eu vou pagar seis aqui, né? Tre aqui é azul, vermelho e preto. Eu ia falar branco, né? E, aí os é cara olha. Azul, vermelho <laughs> e preto, eu vou fazer o Hello the Painter! El pintor de rodapé, vampiro, assassino. E com os outros três aqui: uma azul e uma preta e mais uma vermelha, eu vou fazer o Andarilho das Aflições. O Ângelo é meu comandante, todo mundo sabe, né? Um barra 3 Toque Mortífero. Acabei de passar a mão no. Na minha tatuagem está cheia de bepantol. Parabéns, Thiago, Agora tô cheio de bepantol na mão. É... Toque mortífero, o primeiro feitiço ou mais instantânea é que você conjura a cada turno, tem baixas dois, tá? E o Andarilho, uhum. quando ele é um 3-2. Quando ele entra no campo de batalha, eu crio uma ficha de bode, 0/1, bode, não é Cabrita, é bode. E eu tenho, sacrifique outra criatura, dovidência 1, e eu posso pagar 5, exilar quatro outros cards do cemitério, e aí voltar ele para campo de batalha. E ele escapa ah, com errou. dois marcadores. Fala, querida. Eu tava buscando a ficha, mas eu, é, eu comprei duas cartas do, do Fire e eu. Agora tem dois marcadores na pegada. Beleza, beleza. E não, pode jogar, meu amigo. Eu sou seu amigo, Corvac, pra você ver. Pode Tanto jogar, é o Corvac. Som. Você não me faz comprar terreno, não é meu amigo, não. Poxa, aí não é culpa minha, eu é do deck, pô. Cocuxo, nós estamos usando o Spell Table, meu querido. Spelltable.wizards.com.com. Mandar aqui pro Cocuxo, rapaziada, é que tá assistindo a gente aí pelo YouTube também. Ó, aproveitando, galera que tá chegando agora, que ainda não conhece meu conteúdo... É. Redes, exclamação. Ih, ó, o cabritão da massa. Aí, falei no bode apareceu o cabrito, né? Que isso, que doideira. <laughs> é... Exclamação redes aí, galera. Acabei de mandar para vocês aí, ó. Twitter, Instagram, YouTube. Me segue lá, dá uma moral aí. Tamo batendo quase 15 mil. Galera que tá assistindo esse jogo no YouTube, inclusive, pode se inscrever aí para ajudar a gente a bater 15 mil é... inscritos, beleza? E bastante conteúdo de Commander vindo por aí, hein, rapaziada. Bastante. Como é que você tá cabritão? Ah, eu vou pagar 5 aqui e fazer a minha comandante. OK. Comandas. andou ah, um, 5, eu posso pagar 0 em vez de pagar o custo da primeira habilidade de reciclar que eu que eu fizer em cada turno e toda vez que eu comprar minha segunda carta de cada turno, eu faço um dinossauro 2 2. Beleza. Eu vou reciclar missão do reconhecimento por zero vou comprar uma cartinha e fazer um colocar aqui fazer mais um o dinossauro o dinossauro dinossauro ah, eu também é deck dinossauro lá Ô tio assisti e... assisti hoje teu vídeo falando sobre a lore do do Baldos Gate mano muito bom ele é remota virada eu também assisti esse vídeo achei muito bom Ah, tem que o, ver. Ouvi ele inteiro né não foi o mais ouvido é, que eu... é, é exato eu ouvi não assisti e pode seguir Tá bom, Tuninho. Beleza. Um, tap. Draw. Pomar exótico. Ninguém fez mágica no turno dos outros, né, ô Bruno? Tenho é. nem mano eu... fazer mágica no meu turno. Tem até. Já, já, já no turno dos outros. Caralho, muito bom Estão rampando tudo aí. E que, um encolou, um azul, um verde e uma vermelha. Peraí, alguém. Alguém. Ah, o Corvaco 2 dois vermelha. Perfeito. Calamax. Todos. Então. Calamax. Todos os comandantes na mesa agora. Agora o bagulho vai ficar doido. E I... É isso. Toda Eu vez que você conjura um a primeira instantânea cada turno, é... se ele tiver virado, você copia. Caralho, é muito, é muito deck de copiar, É né? muito sim. É, é. É, você pode escolher novos alvos. Toda vez que você copia, você bota o marcador mais, mais um nele. Boa, boa, boa. Interessante. Sabe o que é legal fazer com Calamax, Thiago? Matar ele. Next of Fate. Ah! <laughs> eu vou matar o Fire Blast. <laughs> Porque o Next of Fate é instantâneo. Ele só copia instantânea. <laughs> eu vou bater você no próximo. Eu tô comprando. Ganho um ponto de vida. E o Brunão perde um ponto de vida. Beleza. Vou fazer uma ilhota. Vou pensar. Dois. 4. Quatro... Boa noite, faz um 21. Tô de volta. Ah, Semana passada eu desapareci ah, eu da internet. Porque fui trabalhar presencial. Como hum? você está? É, Tô muito bem, melhor agora, Nerd Luiz. Ô, Nerd Luiz! Sabadão, tiver de bobeira, colo lá na City, hum, mano. Vai Cristo. ter game day, hein? Vou, vou estar lá. Três mana eu tô fazendo evoke no Muldrifter. Aí tu vai comprar duas, né? Eu vou comprar eu duas e, e sacrifica ele. Tá bom. Daí comprei duas cartas e eu só compro o terreno. Cartinha custa seis mano instante, honesto. Pô! Eu ganho 2 de vida. Cola Thiago, lá, Nézio. Thiago e perde um ponto de vida. Que isso, cara. Pô, tô com menos vida. Tô com menos vida, porra! Você bateu em mim, porra! Bate, é, tira a vida desses caras aí, cara. Ele tá tirando vida que ele devia ter tirado no último jogo ainda. Inclusive recebeu um frila na sexta. Tá, vamos ver, vamos ver. Se tudo der certo, vai... vai... Se tudo der certo, vai dar certo, né, Giluís? Se tudo E der é, certo. O é o pássaro. É o pássaro. Tá. É o pássaro. Bate aí, pô. Bate aí. Eu não. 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 Bate não, né? Ó, é o compras. Uh... <coughs> Deixa eu pensar aqui. Deixa pen... eu pensar, mas deixa eu pensar. Né? Vou pagar dois aqui. Uma vermelha, uma vermelha e outra vermelha. E aí eu vou fazer o Soprano Encantador. É um Mano Bardo. custo 2, 2, 2. Toda vez que eu ataco com ele... Né? As mais tetanas e feitiços que eu controlo é, custam a menos nesse turno. E aí ele tem aquela habilidade do bis né? Pago 4, exilo ele do cemitério. E para cada oponente eu crio uma ficha que é uma cópia dele que ataca aquele oponente, entendeu? Nesse turno, uhum. no final, eu sacrifico ela. sacrifico os na início da próxima etapa final. Caraca, moleque, eu ainda posso sacrificar ela pro. pro. pro... Pode. Meu pode. Deus. Aí, Stonks demais, rapaziada! É. Eu vou fazer também um vale afundado, né? Que entra no campo de batalha virado, a menos que você controle dois ou mais terrenos básicos. Eu não controlo, então ele tá vi entrando virado, parabéns. E eu acredito que eu vou passar, porque sim, eu posso bater com o anhel em alguém? Posso, mas eu prefiro ficar com ele em pé, né? Toque mortífero, para ninguém me bater. Eu prefiro não apanhar do que bater. É isso. Vai lá, corvacão da massa. Antep. Não, tá vendo? Eu ainda não postei minha tatu. Mas a, a Playmobil apostou Playmobil que fez. Caralho, que horrível, hein, mano? <laughs> é uma tatuzinha do, do Yoda. Bem singelinha. Agora tá descascando tá, tá ficando esquisito. Ah. As contas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 10, Pô, dá pra fazer seis coisa pra caralho, hein? 6 manas dá pra fazer então... muita coisa, hein? É. Despedaçar 4 de dano a cada criatura. Que que é isso? Calma aí, vamos conversar, porra. Causa quatro dano a cada criatura. Mas ah, que tu vai matar tuas criaturas, cara? A Gavi não vai morrer. A Gavi não? Ela vai... Ah tá. A Gavi é 5. A Gav é Ele... bomzuda prioridade é sua, Thiago. Minha nada, não. Na verdade, a prioridade é do Calamax. É, bro, dá não... vai. Mas ele tem duas incoloras ali pra poder responder. Ah, porque tu não conhece o Fizzy. Tu não conhece o É, é o Fizzy. É, na real, por mim, resolve. Tá, eu vou responder então. tentei tirar aquela queza ali, né? Mas não. Braçada difusora. Essa porra, que. O é que isso? faz isso aí? Eu anulo e a gente faz Clash. Clash é. after. A gente revela é quase... o topo e ganha quem tiver a maior valor de mana entre as cartas reveladas. Se eu ganhar o clash no meu turno, eu adiciono mana em color igual o valor de mana da carta. E se você perder? Aí não acontece nada. Ah, que roubado, porra. Se você perder, tu tinha que pagar 5. 5 abdominais. Ah. Resolveu? Peraí que bugou minha câmera. Ih, eu, ah, foi. Vi, Solveu, eu que é, Ele. Perdeu, Haha! <laughs> Perdeu, otário. <laughs> Eu Caralho, play. essa não aí vai triste aí. Um, um, um mostrou um, o outro mostrou zero. Parabéns. É, eu tentei, né? Eu tentei. Pode botar no topo ou no fundo, tá, ô Kovac? É a o carta que eu. É. Ah! Ela vai jogar a carta do topo, do que mora. Peraí. Não, não. Pro Santo Terreno. Não o que pensar pro Santo Terreno. É o Tentas, né, rapaz? Ah, e como, e como eu, eu, vou... eu, eu castei o negócio? castou o quê que você castou? Ah é, tem a, a tem criatura lá que ele castou é. magia fora do turno dele. É. é. Comprando uma da Good Tô comprando aqui. Compra aí, eu comprei está. é né? Comprista. É, tô... tô comprando aqui e tô dando dano no Brunão. Tá comprando Caraca, dano? Caraca, isso... minhas dando O que você me retribui? Eu vou dar o recycle aqui de graça da Gavi. Caralho, a gente tem que jogar outro. A segunda carta, outro Botar global. mais um aqui, botar mais um. Eu joguei a global pro cemitério, né? Já que não foi uma outra que não vai. Né? É... é que essa outra aí não mata quase nada, né? E aí, o tenho da epifania. Eu vou dar o um Scry. <laughs> Ih, rapaz, eu quero Ih, isso aqui. Rapazi... Ih, rapaz. Ih, oh, vitória aí. Ih, rapaziada. Rapaziada. Ah tá, né? Vou deixar aí. É... Vai deixar vou... aí? Vou deixar. Pode seguir. Hum. Pode seguir. Lá, velho, um tap Pro. Hum. Uh, eu só vou. Tem dar uma estabilizada na mesa, não deixaram. Tentar resolver uma paradinha aqui. Pô, mas tá estável mesmo, tá, dando... Dois, ah, três tá? em colores. E uma verde Wilderness Reclamation. E... Porra, o Brunão e o Brunão e, essa, e essa, esses ai, encantamentos ai. dele, né? Puta que pariu, cara. Ai. Tá aí. entrando? É. Entrou. Cadê ai. o Firewall? Pera aí Peraí, peraí, deixa eu pensar aqui. Quando tem nem o que fazer, né, mano? Porra. Só então, nessas horas eu queria um comando Áustria. Então, é isso. Resolveu. Eu, eu resolve. Deixa eu só... Tu quer acertar 3-4, né? Eu tô te batendo. Fireblast. Com o Calamax. 4-4. Vai, Vai bater o Fireblast? Eu só quero. Cheio que de tá com 47 de vida! Porra, cheio de vida e tá chorando ainda, cara. Que uhum. isso, jogador? Tomei. Beleza. Agora? Ih, agora eu tô passando. Ok. Desvira. Desvira junto aqui. É. Não, tu ah, desvira bem. antes, né, amigo? Eu <risos> <entendi>. <risos> tu desvira antes, né? Porque tu desvira no fim do seu turno. Ah, no meu. Sim, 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 final de step. Eu ganho um ponto de vida e o Korvac perde um ponto de vida. Caralho, o Brindol bateu no Faro, o Faro já até mudou de <laughs> de alma. <laughs> Vou fazer. Catacumba submersa, dentro Entre pé que eu controlo uma ilha e ou, ou um pântano. Nesse caso, você controla os dois, né? É, exatamente, vou pagar três aqui e fazer um baú de sonhos. Eu compro três cartas e eu escolho duas para botar no fundo ou no topo. Comprando três cartas aqui, Pô, bonitão esse, essa versão aí, mané. Uhum. É, eu ganho três de vida, vocês cada um perdem um ponto de vida. Como é isso? Tá. Daí eu vou fazer o seguinte: eu vou botar. Essa e essa daqui. Wilderness Reclamation. No começo da sua end step desvira todos os tênis que você controla. Foi um encantamento que o Bruno fez. Eu vou fazer três manas. Estou castando uma corrosão psíquica. Eita porra, essa eu conheço aí. aí Toda eu... vez que eu compro uma carta, cada jogador, cada oponente tritura duas cartas. Caralho, eu gosto, Isso. é. Eu gosto daí. que tem muito encantamento nessa vez aí, Covacão. E aí, o que, que a gente faz? Daí eu vou pagar dois aqui. -montado cada montado não tem raid de encantamento, não. Um Metade do carta. meu deck é encantamento que você tá esperando. Puta. Cada um compra uma carta. Cada um compra uma carta, beleza. E vocês trituram duas, tá? Pera, é toda vez que você compra, né? É toda vez que eu compro. Carai. Ó, o outro board wipe. Daí, daí eu ganho um ponto de vida Opa, e de o combat perde um ponto de vida. Ah, tá bom, anel o Solari. E... Não, cara eu tô nesse <laughs> tá? Meu Deus, isso aqui destrói encantamento. E que isso que ele falou? Alimentaram enxame, oh. destrói encantamento, cara. Eu acho que eu tenho uma carta no deck de destrói encantamento. Caralho, velho. É uma mama Na verdade, não, uma delas foi aqui, ó. E eu tô passando, vai lá. Essa aqui. No passe, eu vou. Peraí, peraí, peraí. peraí, peraí, peraí. peraí, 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 peraí. No passe, eu vou pagar quatro. Duas em colores, uma azul e uma vermelha. Channel of Force. Descartando. Uh, duas cartas. Então. o um calamax tá virado. Vai ir primeiro. Eu tenho o daqui compro uma carta. Aí duplica essa aqui, copia, né? Uhum. Então eu vou comprar quatro cartas. E dá quatro de dano em alguma coisa. E dá... Isso. No caso, dois de dano, dois de dano, né? É. Vamos lá. O ano quanto mesmo? Um 3, né? 3 de bumbum. As outras é, duas três. do Thiago é dois 2 e 2. Não, o Wolfstrider é 2. É, dois... é, vai 2 em cada aí. Eu vou responder, eu vou pagar 3 aqui. Vou fazer uma busca frenética. Ativando a habilidade do Ângelo, uh, vou sacrificar o Soprano. E aí eu vou. Comprar uma carta do seu boneco, né? Uhum. E aí depois comprar duas cartas. Eu vou comprar duas cartas descartar duas cartas e depois comprar duas cartas descartar duas cartas, certo? E depois vai uhum. é desvirar terreno, né? Não, na verdade não. Você vai comprar duas cartas, descartar duas cartas e desvirar três terrenos. Aí ah, tem o segundo, o a segunda, Church. Né? A segunda é. Ai, não. Eu não tinha, não tinha me ligado nisso, então, não. Compra duas, descarta duas e desvira três terrenos. Tá, aí calma. tem o original na pilha. Tá, eu comprei primeiro uma do, do coisa, do menino ali. Do... Sim, sim. E agora eu vou comprar duas e descartar duas e desvirar três Isso. terrenos. Isso. É. Comprei duas. É, Descarta vou... duas. Ah, tem que descartar primeiro. Tá, eu vou descartar... Desquartar. Vou descartar Desquartar. um squee e um pântano. Ok. E aí eu vou Desvira desvirar três terrenos. Três terrenos. Eu, eu, já, eu juro pra vocês que eu ia desvirar o é. um acidente e a espera. Parabéns. <risos> Parabéns, <risos> jogador. Ah, irmão, o, o, o... 2, 3, pronto, girei 3 terrenos. Agora compra. Agora, cê... antes Sempre de resolver a... a busca frenética, você pode querer gerar a mana, só... né? Deixa eu só agradecer o um, um... Tap 1TEP um pelo... pela raid e agradecer o Sassapo pelos 15 meses aí de apoio tamo junto galera. Beijo no coração de vocês. Fala, meu querido. Eu vou... aí, tá, calma. Antes de resolver a segunda, você gera a mana com três terrenos, porque você, pra ter coisa pra desvirar. Tá, beleza. Então eu vou gerar... Deixa na pool aí o... umas mana. Vou deixar na pool, amigo. Vou deixar é, uma mana azul e uma preta na pool. Aí eu vou comprar... Ah. Eu vou comprar mais uma daquele bicho ali, não vou? Porque eu tô fazendo uma mágica, não tô? Mesmo que seja cópia ou não? É cast, não é? É cast? É cast, é cast então uma só. Ah, então, então foda-se. Então eu vou comprar duas aqui. Comprei duas. Uh... E continuamos. E continuamos, tamo junto. Obrigadão Carola pelos 25 meses. Um beijo no seu coração. É, vou descartar duas, rapaziada. Ih, rapaziada. É, calma aí, rapaz. Não, pera. É, é vou descartar duas, calma. Agora, o que que eu vou descartar? Eu Acho que eu vou descartar essas duas aqui. Eu, eu juro por Deus que eu espero não... Não... Meu Deus. Eu espero muito não... Não precisar remover nada do cemitério de ninguém. Porque eu tô descartando um rei de cemitério e mais um, um terreno. E aí, nesse caso aqui, eu tô desvirando três terrenos. Eu tô com dois terrenos... Duas... Uma, eu tô com uma mana azul, eu e tenho uma azul e uma preta. E tô desvirando esses três terrenos aqui. Tenho cinco terrenos agora. E aí... Eu vou fazer o seguinte, uh... Tempo. Eu, acho que, eu acho que eu não vou fazer isso não, porque aí eu não posso copiar com o Ângelo, né? É só a primeira, né? Uhum. É. Aí tá dando dois de dano aqui no andarilho, né? Isso, e o outro perdeu o alvo. É, eu vou sacrificar o Boyd pra dar o Scry. Vou deixar no topo. E eu, eu, você matou o meu Ender É isso. Posso jogar agora? É isso. Vou jogar. só desvirar as lentes aqui. Pode ir. Isso. É cada turno. É, cara. amigo. Isso é só no seu endstep, <laughs> amigo. Você tá confundindo <laughs> as cartas aí. Não foi é. é na sua antitep. Não, não é board music, não. É tá. Ah, tá. É. Não, até... Amigo! Confundi. Já tava com. É, tá, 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 não tá, tá. Se preocupe, já fiz isso várias vezes. Vou comprar do turno aqui. Até parei pra ler a carta. Ah. Depois. Nossa, cara. Caralho, tristão, mané. O Thiago viu que fez besteira? Não, né? Nem que eu fiz besteira, não, pô. É porque eu, eu não vou ter mana pra fazer o que eu quero. Eu queria, dar... porra, eu queria dar uma escaralhada aqui, né, rapaziada? Porra, porra, porra. É, eu acho que agora eu vou voltar o squeo do cemitério. Caralho, achei que ele tinha desistido, mano. Ele é imortal. <laughs> Juntou, os ter... Juntou os terrenos, achei que não confia. <laughs> <Não. risos> é, azul e vermelha. Eu faço cara. Ah não, pera. Um, dois, três, quatro, cinco. Ih, rapaz. ih, ih Rapaziada, deu bom! Cobre <laughs> <laughs> eletromancer. <laughs> é, é isso. E é o Ganhas. Não, pô, ganhar é não, mas é os caralhas. <laughs> <laughs> vamos, é vamos dar da. uma mais? resolvida? Vamos dar uma resolvida? Vamos, vamos dar. É, tô gerando aqui azul preta. Azul e preto. Mais uma azul mais uma qualquer e outra aqui. Hum. E aí eu tô tentando fazer uma famosa repreensão do rio, rapaziada. É o repreende? Quem não tem, quem não tem quem não tem Cyclonic Cyclonic Rift caça com repreensão do rio. É o seguinte, repreensão do rio, eu, eu tô custa 6, eu tô gastando por por 5 por causa do goblin. É, tá. o, go o Goblin diz que todas as minhas baixas Tataneo Feitiço custam a menos. Eu tô fazendo Sei. o Reverse Rebuild que é. Devolve todas as non land permanentes que o jogador alvo controla pra mão do seu dono. Tá? Mas ela tem. Quem é o alvo? Casualty. Eu vou, eu vou fazer o Baixas com o Anhelo. E, tá e aí eu vou sacrificar o é, Latinx. É o, o Baixas. Pra copiar. Baixas. Ah, o, é meu, o, o meu primeiro alvo é o Bruno. Aqui tem mim, tá defletada. Sac Hi. como é que é? Deflect e ele copia a E como é a primeira... Não, ele, ele, não, ele met... não copia, eu ele muda o alvo. alvo. Ele muda o alvo, é, isso aí. Mas eu faço um cópia por causa daquela mágica que ele tá virada, é primeiro instante. Então eu tenho... Eu, eu posso usar a segunda cópia do Deflect para Swatch pra, copiar, pra mudar o alvo do segundo Reverse Rebuke. Ué, mas aí não tá na pilha os dois primeiro? Como assim? É, no caso... Eu tenho dois Ravers Rebuke, certo? O primeiro, Isso, o, primeiro, é o primeiro tá na pilha, eu dei o alvo nele. E aí ele respondeu esse primeiro na pilha no alvo. Mas os dois não você na pilha tem... junto, não? Sim, você tem que decidir os dois alvos antes de dar os dois na pilha. É um no Bruno e outro no... em quem? Isso. Um, um em mim e outro em quem? Thiago? Tô pensando, rapaziada. Ah. Posso pensar? Não, é lógica <laughs> no, no Fire, porra. E no Fire, gente? Tô fazendo nada. Eu tenho, eu tenho um bagulho aqui que eu preciso pagar três mana pra fazer um moficho. E é comandante. Olha aquilo ali. Eu cara. dava pra colocar aquele meme. O cara tá até com bota, não dá nem pra matar o comandante. Eu vou dar, dele. Eu vou dar os dois no Bruno e aí ele decide quem que ele quer devolver. Ah, então vai é, um... ele, ele vai mudar então. Você tá tacando a vai resposta dele. Um no dele. Fire é isso. e um no Kovac. É. é minhas fichas, mano. E mais um marcador o problema é que, você, é que o bagulho de limite de carta tá na mão voltou pra mão do, do Fire e agora eu tô fudido pro turno. <laughs> ah, vai o Anel também. Puta que pariu. Só o Ring também, ah, é o o Fire. Só o Ring também, verdade. Só o Ring também. Você mais eu, artefato aí? Eu tô passando amizade. Caraca, verdade. É, né, vamos lá, Untap. Pô, Bruno. Com certeza, draw. Ele queria voltar minhas coisas. Vou baixar o Arco de Osasco. Arco de Osasco. Olha uh... o oh, menino gato jogando Tibia e vendo a live. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos lá, o que, que eu vou fazer? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Com certeza eu não vou jogar tudo que tá na minha mão. A cara, ela falou Tá de achei parênteses necessário A Fari tem a mesa toda Manda pra cá Eu pra fazer vou fazer o Sol Ring Tem mano, ó Tem o mano pra caramba 1, 2, 3, 5, 6, 7 Tem o mano, eles disseram 3, um, 4 <laughs> Caralho, eu não vou descartar nada é isso mesmo? É isso mesmo, ó lá <laughs> Com uma branca, eu vou fazer desembarque da Legião. Encantamento, quando eu entro, eu faço uma ficha 1/1 /1 de um vampiro com vínculo com vida. E quando eu atacar com três ou mais, ele transforma num terreno que eu posso fazer ficha. Eu vou com a branca e com a vermelha fazer o pegar do servo. E com uma azul e mais dois. Refúgio dos dragonetes. Toda vez que eu reciclar ou descartar uma carta, eu posso pagar um. Se eu fizer isso, eu crio um Dragonite 224 Que isso. É o Crias. Eu vou. É o Chris. E eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete cartas na mão. <laughs> Olha só, meu espéu tem. Meu falando que seu Dragonete é um cemitério de elefantes. Ixi, deixa eu ver Meu aí. Deus. Cadê? Eu tenho. Pode seguir, tá? Tá eu bom. Tô vendo é, se eu é. tenho a ficha de vampiro com vínculo com vida, que eu acho que eu não tenho. Draw. Land. Vamos lá. É, dois do Sol Ring para um sinete. Três, quatro, cinco, seis. Esse aqui é vigilância. Seis. Né? Vigilância. É, pronto, então veio não, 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 não. seis, sendo duas para uma grevas e quatro para um, solo, para um simulacro. Esse aqui é um barrom vampiro, Nicolau Aí as grevas pagando zero para equipar no Calamax e tem o trigger do simulacro também que quando ele entra bota uma lente tapada né? Uhum. Uhum. que tá também. Uma montanha. E eu vou atacar com o Calamax. No Fire Blast, né, tá 48 de vida ali, uma 6 de dano não vai fazer tanta diferença. 6 de dano? Tá certo. É, porque toda vida que copia, bota no um marcador. Ah, é verdade. Certo. Eu vou um, a 10. Ele é o seis. 10 de comandante. Beleza. Ó, oh, ah, tá bem, bem equilibrado. Isso, né? 51% aposta nos comandantes de Corea, 49 em Capena. É mesmo? É. Bora, Thiago. E... Tô perdendo, Fai. É. Vou pra minha de step, destapando aqui. E pode ir. Bruno, agora você vai ter a fúria de mil sóis. Eita rapaz. Comprei. Tá. Fazer. Mana. Mana. Mana, maná. Ah, Thiago, <laughs> seu, os seus artefatos aí voltou pra sua mão não. Por quê? Ah não, ele não deu em você. Não... Não. <laughs> Qual é? o motivo eu achei que ia voltar tudo pra mão todo mundo, foda-se. Tá, Hip Rift? 3, 4? Tô fazendo. Menino, queza. Menina tá bom. Menino, é veneno. O mundo é pequeno demais pra dois. nós. Dois. Grevas. Vou responder é as grevas. Tá? Ah, peraí, peraí, peraí. Vou ah, responder as grevas. Vamos equipar esse negócio. Respondão. Duas. Encolou uma vermelha e um azul. Decói Gambit. Pra cada oponente, eu escolho uma criatura que aquele cara controla e volta pra mão. Tá bom. Ah, peraí, peraí, peraí. A não ser que vocês escolham que eu compre uma carta. Eu tenho essa opção também. Pode comprar. E Obrigado. o teu é o Ângelo, Thiago. Muito bom. E... tu é do Tolkien, Korvac. Tá voltando o meu Tolkien? Isso. A não ser que você me deixe comprar uma carta. Não, voltou o token <laughs> nah. Aí, como o Calamax estava tapado Rola de novo Só que aí com o Thiago e com o Corvaca Não tem um alvo Com o... o... A ah, Quesa é ali, é. Fire Blacks Black, eu vou comprar ou você vai voltar pra mão? Vai te comprar Beleza Ah, e também tem da Gladmuse, compra mais um aquilo... Ah, você tá fazendo a é verdade Nossa senhora é, nossa senhora. A gente tá comprando carta, hein? Caralho! E a minha gave não, não tá na mesa. Tá, é. Na minha main dois eu tô fazendo. É, eu fiz land eu tô no pilhão, né? Não, eu não, acho que tá. Eu, cara... acho não. eu tô voltando numa ilha e fazendo uma chancelaria azul. Daí fase de descarte? Caralho? Ah é? Comprou carta pra caralho, não tem um bagulho na mesa? Eu vou descartar aqui. Duas ilhas e um pântano. Duas ilhas e uma moto. Pode? Pode. É o desviras, é o compras. Caralho, que maneira essa carta. Deixa eu fazer, uma... fazer lá ela agora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Porra, aí nunca mais... Comp... Falei assim, porra, vou jogar os terrenos tudo fora. Aí aí nunca mais fez terreno. Puta que pariu. Mas então, se eu fizer ela agora, não vai, não vai adiantar muita coisa, né? Eu vou fazer o meu Ángelo novamente. E eu vou fazer o meu... É isso, rapaziada. É o que eu tenho pra hoje. Eu tô com sete, seis cartas na mão. Tô passando. Peraí, peraí, peraí. No, no tu eu vou pagar um... Crop Rotation Copiando com Calamax, então vai quatro marcadores, então eu sacrifico um terreno e compro duas. E boto dois terrenos em... Vou sacrificar essa floresta tapada. E colocar... É lend básico, né? Com crop rotation. Land card. Então eu vou colocar um. Uma florestinha. Entra em pé, base, né? Boto. E uma comandal. Ô <laughs> oh, cara, o deck é pré-montado, é óbvio que eu tô descobrindo o que, que tem no deck agora. <laughs> e pronto, pô. Pode ir. Consegui? Uhum. Errou um tapas. Ah, e tem um draw do da Glad Muse. Meu Deus, tá difícil, tá difícil. O que, que tá acontecendo, com o Fala pra gente. Ah, a é foda, você tá ligado. <laughs> <risos> Aleatório. <risos> ah, mano, você tá ligado? É foda. Foda, né, cara? Tá ligado, porra. Porra, de novo. Não dá pra fazer, dá pra fazer tudo o que eu quero nessa vida, né? É, não dá pra ter tudo, né? É. Não dá pra ter tudo, não dá. Caralho, toda hora que eu acho que eu vou fazer uma parada, eu não, não consigo, ah, não. porque eu nunca tenho a banda que eu quero, tá ligado? Ai, ah, caralho, tá difícil. Caralho, eu não compro terreno nessa merda mesmo. Compensação dos terrenos que eu já comprei, descartei, botei pro fundo, não tá escrito. Ué, Fireblade, vamos fazer esse bagulho aí de, de não ter é, mão máxima de novo um... aí de novo. Eu é. vou. Acho que é. Aqui vai sobrar uma mana. Uh... <laughs> branca, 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 azul. Aqui vai sobrar uma mana vermelha. Caralho, então, um, bom. dois, três, quatro, cinco, seis? Pagou seis? É, só que eu vou usar cinco, vai ficar uma mana vermelha de fora e vou fazer uma limpeza temporal. Eita! E caralho, Korvac. Porra, acabei de botar Ele o bicho é. na mesa. <laughs> tá que pariu. Mas eu volto, você é de boa. Peraí, aí a prioridade do, do Bruno ali. É outra, é outra, esperança. Tô... <laughs> Não. Pera aí. Alfie, é o Fifty. Tô ó, esperando, aí. tô esperando, Três. Frenetic uh, Search. Primeiro. Ih, e olha a busca. Glad né? Muse, tem o um Draudo aqui. Aí tem dois draw aqui e descarta dois. Meu amigo de três lá, três draw e três lende. Vou lembrar aqui que eu tenho uma mana Não, vermelha Não, pô, três lende para descartar, pô. Vai duas aqui. Aí antapa três. Aí mais dois draw. Meu amigo mais <laughs> mais duas land indo pro descarte. Aí, porra, é isso. Oh, passa para cá. Passa para cá. E. Resolve. E eu resolvo? Resolve? Resolveu. Resolve. resolve. Aí, resolve. vamos lá. Ah, vamos lá. Ah, eu vou fazer isso. Okay. Vou fazer isso, né? Eu tenho Se que fazer eu isso. Eu que porra é esse terreno ah. com. Ah, é, uma... é um. Ah. Ele tá correndo é mala, na. Wipe né? ah, bonito. Wipe <laughs> bem dado. Valeu, Danilo. Obrigadão, meu querido, pelos 4 meses de apoio. Tamo junto demais. Ganhei o um sub por, por causa desse Delve, wipe aí, dar Delve 6. Mais um azul e mais um color 7. E eu vou fazer um Treasure Cruise. E tem o draw do simulacro que morreu, tá? tá. Beleza. Treasure Cruise. Cruise, Cruise um, e cravo. 2, 3. E aqui vai ter mais 3 marcador. Aí, olha lá. Olha lá. planice Com a vermelha branca eu vou fazer o oh, juba de trovão. De Saval. É um 3/2, toda vez que eu reciclar uma carta, eu posso pagar 2. Se eu fizer isso, ele causa 2 de dano gratual e de passar de o pano as lágrimas E Com fabulosas 7 cartas na mão, eu passo o turno. Beleza. Um tap. Eu tô mergulhando do meu gerenciamento de mão aqui. Draw. Um hmm, Cinder, Glade. Cinder Glade. em pé. E... É... deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 né? Nossa senhora. 11, é vai 5 aqui. 4 aqui. É, então vamos. Primeiro, 4. No Lava Bring. Floodgates. Que isso? É, Bira gera duas manas vermelhas. No começo de cada, jogador, de cada jogador ele pode escolher botar um marcador ou tirar um marcador. Marcador de Doom. Quando chegar em <laughs> três ou mais marcadores remove tudo e seja de dano em cada criatura. Gosto. <laughs> Muito bom. E... Tá para você colocar. <laughs> Aí. Saudade um, do Ricardo. 9 99 999 4. Cabelo 5. Cabeleiro. Meu Deus. E... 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 Toda vida que um oponente comprar uma carta que não seja a primeira do turno, eu ganho uma cobrinha 1. Nossa, isso vai dar bom. E errado. quando ela ataca alguém, eu posso. Eu e o, jo... eu e o jogador que foi atacado compramos um card. Isso é errado, hein? Não, não, toda vez que ela causar dano de combate ao jogador, você, aquele jogador, é, compra aquela isso. quantidade de dano em carta. Ah, melhor ainda. Caralho. Flying. Flying? Flying. É, voeira. Pode ter ímpeto, né? É, ele pode ter ímpeto. Aí tem quatro aqui ainda. Não se pode ter tudo. Exatamente. Uh, nessas quatro eu vou. Hashimi. Ok. Hashimou. Caralho, é o. Combo. Aí. É, eu vou equipar as grevas no xeriz lá. E. Fire Blast quer é comprar cartas, né, Fire Blast? Eu quero. Então eu tô lhe batendo três. Eu tomo três. E a gente compra três cartas. Ok, pra sua sorte a gente não toma dano. A gente não, você, na verdade. <laughs> Rapaz, que isso? Eu tô lhe dando o draw, você quer me dar dano? E entraram cobrinhas, né? Deixa eu ver se eu tenho um toquinho de cobra aqui. Quantas cartas você tem na mão, Bruno? Agora algumas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Tudo bem. Beleza. Vou Vamos entrar. Pôr? Acho que sim. Ok. Deixa eu ver aqui. É, pera aí. Vai pra minha end step de tapar as né? Aham. Uh -huh. E eu tenho que ir pro estado de descarte. Aqui eu vou. Tem 3, 6, 7, 8. Tem que descartar uma. Descartar um Predatório em Ímpetos. E. Tô passando. Vou te tapar. É. Vou comprar aqui. Eu pensei que você ia mandar um na manutenção. <laughs> na manutenção, pô. É, eu fazer um riacho da padaria. Peraí, peraí, peraí. Você vai botar o marcador ali no Lava Bring ou não? Vou botar o marcador no Lava Bring. <laughs> Vou botar o riacho da padaria no campo Pagar uma azul aqui e fazer a classe mago Classe mago, ela, muito bom Ela tá na, no nível 1 Então no nível 1 eu não tenho limite máximo número de cartas na minha mão uhum. Então estou livre disso No nível 2 é, Quando ele sobe pro nível 2 eu compro duas cartas E no nível 3 Toda vez que eu comprar uma carta Eu coloco o marcador mais ou menos um na criatura alfa que eu controlo Perfeito, Perfeito. Daí, o que o Menino Fire Blast pode fazer de sacanagem com vocês? Com vocês? Caralho, Fire Blast. Vocês. Menino Fire Blast vai fazer o mais sensato se fazer. Se o nosso amigo Brunão ali não sacanear a gente... Você vai sacanear. Aí eu vou ter que tomar medidas mais drásticas. Então eu tô pagando três fazendo corrosão psíquica. Caiu, Adeus. Brunão? Caiu. Ok. Uh... Não. Ai, não. sim cara. por mim caiu eu não tenho respostas para isso no momento uhum. tô pagando eu, eu eu só choro tô pagando quatro tô fazendo análise profunda Analisa. eu compro duas cartas e eu depois. compro duas cartas e depois vocês milam quatro tá e ah, comprou cado então nossa, cada entrou mais cobra né é. aí maravilha Alberto <risos> maravilha <risos> Mas eu não controlo o Ilya, né? A Milha, não, Mila 4. É, eu ainda não tenho o Ilya, então... É, então nem nada voa. E... Tron mais uma. Mensa... Ophalice... Poloferris. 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 Pacto de Sender. Daí o que o menino do Fireblight vai fazer? Vai recapitular. Vai pagar 2. Então mais 4. Exatamente, vai pagar dois aqui, vai perder três pontos de vida. E comprar Caraca. mais duas cartinhas. E Mila mais 4? Exatamente. Caraca. No início do combate, isso turno, povoi. A ficha criada dessa forma ganhou. Sacrifique. Caralho, isso aqui ia ser muito maneiro com outra carta que eu tenho na mão agora. Tu comprou quantas cartas mesmo, hein? Eu comprei quatro. quatro. Acabei de comprar quatro. você queria quatro fichas de cobra. E eu tô com as. Cartas três da mão, tá? ah, então. Então tem um. Tá, tem quatro que entraram agora e três da passada, né? Três da passada, filho. Caralho, esse bugre aqui é maneiro. Que três I da had passada? It. Não comprou três cartas? fucking snake. Ah é, verdade. <laughs> Essas cobras aí tem. Não. Não. Nem entender nada, nada, né? Passei de cartas na mão. Pô, sou eu? Isso. É. Caralho, três dias depois eu vou jogar. <laughs> Meu Deus, muito obrigado. Uh... <laughs> Essa aqui é legal. É pra cima ou pra baixo? O lava brink, pra cima, foda-se. Eu vou pagar 6 aqui. Ih, vou, vou rodar pro meu próprio board wipe. Paguei 6 aqui, rapaziada. Criando um monte de cobra aí, a gente quer. E eu tô uma fazendo resolvida. uma replicação extravagante encantamento no início da minha manutenção eu crio uma ficha que é uma cópia de outra permanente que não seja terreno que eu controlo ah, caralho caralho, caralho peraí, peraí peraí uma cópia de outra permanente alvo que não é ter moleque eu tava eu tava tri... por que, que eu não fui? Eu tava triste Porque eu tava falando Pô, vou ter que fazer essa carta E ficar um turno sem, Com ela inútil na mesa Porque eu não vou ter criatura E agora que eu li ela direito eu não, É, é tipo É eu permanente a do comandante Nossa. Vai lá, Kovac meu Deus, cara. como hum, é bom ler, entendi. né? Nossa, habilidade é, de ler. Ler a carta, né? Lega, habilidade de ler a carta é um bagulho, assim, surreal, Draw, rapaziada. Marcador. É, a habilidade de ler a carta é. Subiu pra e. De... Subiu, Suf. Subiu, Suf. subiu, subiu, subiu pra caralho. Subiu pra caralho. <laughs> tá pouco então. Subiu pra caralho. E aí, amigo? É, é três manas? É cinco. É, é, não era seis, não? Seis, seis de, de, dano, de dano, dano a geral, rapaziada. Ah, não, eu achei que era seis marcadores. Ah, o três, tudo bem, subiu pra caralho. Subiu e limpou a mesa, foda-se. Seis de seis dano. Seis de dano a todas as criaturas. É, Olympus. eu limpo. As muito essa... né? Eu não entendi muito essa carta não, Brunão, tipo... Não, não, eu... Então, é porque em teoria, aqui, ó. Ó. quando chega nesse momento... Uh. Isso, aqui na, isso aqui na mesa, o, o Calamax já tá com mais de seis de poder, entendeu? Porque ele ganhou os marcadores. Sim. Então limpa a board e fica só o Saul Calamax. Fez isso antes de fazer um o Xirix ali, eu achei esquisito, mano. É não, eu fiz isso aqui só pra precisar da Mana mesmo. Ah, entendi. Beleza. Aí morreu a, a menina aí também, né? Ah, a Shimi também. Que sacrificou o Lava Bring, né? É, sacrifica. Não hum. joga com isso aqui. É. Vai lá. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí calma aí, aí, aí calma estamos calmos estamos calmos jogador. estamos calmos caraca rapaziada que bagulho maneiro eu tô, com, eu tô com uma carta eu tô com uma carta na minha mão eu tô com uma carta na minha mão que o flavor text dela é é, é a seguinte frase foi bom o cochilo? caramba é 3, imaginem aí o que, que é isso: 6, aliás, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É, eu tenho a besta da cidade, tá? tá. Eu já tenho mais de 10 permanentes. Deus te abençoe, filho. Então, 3 manas: 2 vermelhas e 1 branca. Mais 3, eu vou fazer o Luca. Tô nem aí. Lembrei de consigo de lealdade. Mais um dele, eu posso descartar uma carta. Se eu fizer isso, eu compro uma carta. Se eu descartei uma carta de criatura, eu compro duas. O menos 2 eu devolvo o card de criatura do cemitério para o campo de batalha, ganha ímpeto e exila na próxima manutenção. E o menos 7 eu recebo o um emblema que toda vez que uma criatura entrar no campo de batalha sob meu controle, a causa dano igual poder a qualquer alvo. Eita! E vai ser o Sobis. Nem faz maldade. Eu vou descartar a Fênix da Pira Mágica, que é um 4-2 voar. O importante é quando ela entra em campo, eu volto um card de magia ó, instantâneo feitiço do, com reciclar do meu cemitério para minha mão. E no início da minha etapa final, se eu reciclei dois ou mais cartas esse turno, eu devolvo ela para minha mão. Como eu descartei uma criatura, eu compro duas cartas. Amigo, é Lu... qual que é o nome dele? Luca? É o Luca Vinculador Errático. Ah, mas você precisa dele em inglês, né? É, deve ter... Só tem um aqui. É o Copper Coat Outcast? Não. Pera, ele tem não, mais um, não. menos dois, menos sete? Ah, pera aí, deixa eu, deixa eu te facilitar. Ele aqui tem a face da Procura Mila. pela Mi Mila. Ah, como é que é? Mila? A Mila é a parte da, da frente dele. Mila a frente parte de trás é o Luca. Ô ah, oh Mila... Porra, é, é uma cantora na, na, numa, do lado e, e a, uma música <laughs> do outro, é isso? Outro. Isso, Thiago, isso, exatamente. Eu tenho quatro manos agora. Meu menos que filho do Drakard. Fica de tiro de cara de Dá o tocado de Eu tô de que eu de Eita! Ah tá, Exile no fim. Porra, mas ainda assim, é. caralho. Exile no fim, fica tranquilo. Vou pagar dois, fazer um Sinate Z. E aí, eu vou gerar uma azul e uma vermelha, mais uma branca. Tirar quatro marcadores daqui. E fazer um 4x4 voar. Atropelar ímpeto. Não sou 4x4 for. Ah, merda. E seguiu. Eu segue, Beleza. Um tap. Draw. Se der uma outra alto global aí, eu acho maneiro, hein? Entrando <laughs> mais uma florestinha. <laughs> é... Deixa eu ver. Uma Quando uma o Corvac fala pra ficar tranquilo, azul. começa a me preocupar, Carol falou. Uma verde. E... e duas do sol ring. Pra trazer o Kalamax de volta. Kalamas. Uhum. Entrou? Entrou. Entrou. Uhum. Oxi. Aí já tô... Anexando Lightning Dreams nele. É equipando o Equipando no caso. É o Anexus. Fez... Dessas seis aqui... Duas azuis... Duas azuis... E... Duas quaisquer. Pra... Arquimago Emérito. Eita! Eita! Tá. É o compras, né? Aí. o table só não, não quer. É. Brincar de, de mostrar as é... cartas, mas cansou. Cansou. Tá igual Ricardo. Toda vez que, que você bom. conjurou, eu acho que você tem tá o feitiço, eu compro uma carta. Ah, agora foi. Conjura ou copia, tá? Isso, conjura ou copia. Tá bom. 4 no. A, chance, a gente perder de milling pro Fire, é muito grande. Eu gosto dessa ideia. Tomei 4, 2, 3, 4. E estou passando, só que aí na minha end tap tá. desvira as minhas lands. É o desvias. Estou desvirando aqui também. Como eu tô muito bom de draw, eu vou comprar outro terreno. Hum, mas pô, é bom, cara. Pode não comprei bom. outro terreno, mas comprei um, não gosto muito. Que manja aí, a Red joga que horas da manhã mesmo? 9 horas da manhã. É o último jogo, né? Não, 9 horas da manhã. E que último jogo, o segundo jogo deles? Não, não. É o último jogo não. do dia. Ah, tá. É o penúltimo, não? Manchei. É o último ou o penúltimo? É um dos dois últimos. Já. É 9 horas da manhã o jogo, gente, deles. É 9 horas da manhã. Eu acho que 9 horas é o último, porque o. Cara, o... 9 horas, 10. Ah, não lembro, aqui. eu tava preto. assistindo três streams há tempo. Azul, branco e preto. Azul, branco e preto. É Esper! Vou dar Esper Charme no Wise Reclamation. Eita! Eita. Pera aí, peraí, peraí. Para, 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 para! No real, vai resolver, mas antes disso, deixa só. É, duas verdes. Um, dois, três, quatro, cinco. Cara! Hunting Pack. Então eu faço uma besta 4x4. Bambulância besta. Tem rajada. Você vai... aí, isso, aí copia com Calamax. Cadê o teu switch vai de besta? Eu fazer 4 bestas. 4 bestas. É, porque é isso, copia com Calamax. A primeira, É, a segunda é 4. 4 bestas e você compra 4 cartas. Isso. Beleza. E cadê as outras besta? Ah, não tanto faz, não deve dar um dado melhor. A ambulância besta. Contra <laughs> quatro. É a besta besta. Dois, três, quatro. E isso resolveu. Eu fiz lente do turno? três fez fez, ah, fez, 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 fez. Oi, Tomar. o pomar é exótico. Pomar, beleza. Deixa eu contar aqui. Tá, acho que dá pra fazer, né? Eita. <laughs> Pra escutar o abismo. Ah, não. Tem que ter a Kiesa na, na mesa. Kiesa, foda. Precisa. Quem disse que eu preciso da Kiesa na mesa? Ei, não. Pra, pra fazer bonito, né, meu? Porra. Preciso fazer a Kiesa na mesa. Preciso da Kiesa na mesa. Tô pagando dois aqui e fazendo... Ah, é. Tu tá com o um bagulho de milar, né? Tu compra metade mila milo dobro. Nossa. Mensageiro do pensamento. Ah, vocês não milaram, tá? Ah, tem que milar duas, que milar né? milar duas, porque eu... É toda compra, né? Toda compra. Mas aí também, né amigo? Você tem que avisar, né? Eu esqueci, desculpa. O que que esse bicho faz aí, passageiro do abismo? É, ele tem vira, eu compro uma carta, cato uma carta. Tá bom. Daí eu vou pagar duas aqui, deixar uma em color flutuando. Uhum. Então eu vou flutuando tá, gente Eu vou fazer uma mochila de carga. Mochila de criança. <risos> <risos> Toda vez que eu descartar uma carta, eu exilo aquela carta do meu cemitério. Posso pagar dois, comprar uma carta descartar uma carta. Ou eu posso pagar quatro, virar, sacrificar a mochila e todas as cartas exiladas com mochila de carga vêm pra minha mão. Beleza. Eu vou equipar por zero aqui no amigo aqui do mensageiro. Boa. Vou virar ele, vou comprar uma carta e descartar uma carta. Que Vocês milam duas. Uhum. Me um Pêntese, parece que Puta, uma nova, a canção né? do cisne ia ser importante, né? É. É, canção da, da é permanente bom. alvo, não encantamento aí, baralha no. Ah, não encantamento? Que isso, cara? Meu Deus. Permuta audaciosa. saúde de permuta aí, rapaziada. É, eu vou pagar duas aqui uhum. e com a Incolo aqui flutuando eu vou fazer ser como monastério e declarar dragões ah. as minhas mágicas e eu para me dar alvo tem que custam dois a mais não calma jogador as mágicas do poder de conjuro que dão alvo em você ou a permanência você controla custam dois a mais é isso aí é, foi foi isso que você quis dizer né é isso aí <laughs> é o nervosismo é isso é sobre isso. Só tô esperando pra escutar outro abismo, cara. caras. Ah, pra escutar ainda não tá aqui, não. Ah, tranquilo. porra, Fireblade. <laughs> ai, ai. Eu vou fazer o seguinte: eu vou. Faz é o seguinte: Fireblade. Paga dois aqui? Paga dois. Comprar. Virar, comprar uma carta e esquentar uma carta. Meu Deus, tá, gente. Milagre. Eles trituram duas, é isso aí. Ih! E... Sombra do enclave celeste tá no cemitério. Toda vez que... Puta merda! Só disso aqui! <risos> <risos> Nossa, novas perspectivas, cara. Esse, esse é, encantamento mano. zaralha de Tem que jogar com as antigas perspectivas mesmo. É, Pode tô ir. sem Pode perspectivas. Eu vou jogar sem perspectivas. Pode ir, Thiago. Ah, não. ah que bosta, rapaziada. Eu achei que Sombra do de Declave Celeste, se, se eu fizesse terreno, ele voltava pra campo. Eu posso conjurá-lo, meu Deus. Tá, comprei aqui. Caralho, nunca mais o Thiago. Ah, não, é, é. Trigger, trigger da replicação, cria uma física. Eu vou, é porra, vou criar a esfera do comandante. Porra. É, o é, o Rampas, porra. é o Rampas. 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 Oi? E nossa, As cartas boas, final. tudo no Caraca. cemitério. Não, não sacrifica, não. Cartas Caraca, boas, boas porra. no cemitério. Pô, carta boa tá na mão, rapaziada. É, eu vou pagar dois aqui. E eu vou fazer uma pedra de Fellow War. É o Rampas? É, vira adiciona uma mana de qualquer cor que um terreno controlado por um oponente possa gerar. Eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Eu vou ficar com 1, 2, 3, 4, 5 aqui, porque eu tô sentindo que vai dar ruim, vai dar ruim, vai dar ruim. É, é eu acho que eu preciso começar a me, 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 me segurar um pouco aqui. Eu tô passando, rapaziada. É isso. Quem não morre não vê Deus. Eita! Ao controlas. E... Tap Draw. Aqui vai quatro 4. Caralho, tem muita carta no cemitério, mano. Hum. Já porque tá eu... metade, metade meu deck aqui já. Sério? Ah, porque também tu comprou igual um comprista, né? E agora? Agora é a hora. Ô. Eu vou dar o mais um aqui do, do Luca. Granja! Um grande beijo no seu coração, Granja. Vou descartar um. Archive. Ah, eu sou duro pra essa cartinha. Se quiser passar um dia aí, compra uma só. Arquivo de Aramaret. Archive. Ah, isso aqui é legal. Isso aqui é uma carta legal. Aramaret. Cara, é o Contas. Agora eu vou conseguir fazer um bagulho que eu tô querendo fazer 5 turnos. É, agora tem que ver se eu tenho as cores que eu preciso fazer isso. Aqui. Porra, corda aqui. Meteu cor essa. Isso aqui. Vem pra cá. Aqui. E. Tenho. Um, dois, Ui, três, é quatro, cinco. Não. Calma. Calma. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Tá. tá. Eu vou fazer com cinco manas, hum. eu vou fazer o aqui. Evento Ascendente. Aqui em Skywalker: 3, 4 voar. Toda vez que eu criar uma, uma ou mais fichas pela primeira vez em cada turno, eu crio um passarinho barrão voar também. Tá. Eu posso pagar G-Sky 3, ou seja, 6 manas, e as minhas fichas ganham golpe duplo até o final do turno. Bom. Legal. Bom. E aí, com 3 mais 3, 6, eu faço o Euspath, a campeã do Sol. Tirel. Chegou Ih. a Tirel aí. É. O, ela 4 é lealdade mais um eu coloco 3 fichas ou barrão um soldado. Menos 3 destruo todas as criaturas com poder 4 ou mais. Gosto. E o menos 7 eu ganho um, um emblema que todas as minhas criaturas têm mais ou menos 2 evoar. E eu dava menos três. Porra, vai fazer o menos 3 só oh. pra alegria da rapaziada. Cuidado com esse menos 3 aí, pelo amor de Deus. É, como é, como é, é. Faz o menos 3 e te garante que essa peffa não sai da mesa nunca. Como é que é? <laughs> Repete isso aí, Thiago. Vamos repetir isso aí, Thiago. Ai, se eu ai. der o menos 3, então você vai garantir que essas pefs não saem da mesa nunca, é isso mesmo? Garantido, mas eu vou fazer de tudo pra ela não sair da mesa nunca. Ah, que legal. É garantia é né? muito pesado, né? tipo, porra, Agora, garantia foda. Assim, se tu ah. segurasse menos 3 aí, as minhas bestas. No, tipo, as minhas criaturas não estão indo em ti. Ii. Ii. Não, não vão vir em mim? Ii. Não vão vir em você. Nem no Thiago. Nem no Faridão. <laughs> <cara. risos> Nossa, nós com Kovac aqui, dá licença. Ó, ó, eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete manas em pé, amigo. E seis cartas na mão. Eu tenho Não um sonho. A, a conversa de cartas na mão aqui, acho Kovac que eu tô. Kovac é do Centrão. <risos> <risos> Caramba, a tá situação só... <laughs> é complicada, né? Todo mundo quer fazer aliança assim com <laughs> o é, que... é Complicado essa tá situação aqui. Não sei, mano. a maioria de votos, oh, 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 Fireblast, você quer o quê? É mais um ou menos três? Menos três, com certeza. O meu voto é menos três também, Então, o voto é qual, Brunão? É mais um. Mais um, aí dois a um. <laughs> Chat, é, mais um. O vota três. no mais um também aí, ó. Eu não ai, sei, ai, ai, ó, o, o Fire. Cheio, Vai me ajudar, ajudar a manter a seus PF aí? Porque um de lealdade é complicado, né? E eu a vou mudar dá... hoje. A tem... gente dá um jeito de manter seus PF na mesa. Pô, tem dois ah. bichos aí, vaca, porra. Tá bom. Eu vou pro combate. Combateu. Eu vou bater com o meu 4-4 voar no Fire. Ok. E eu vou dar o menos 3 aos Ospath. <laughs> Ixi. Olá! Hein? Olá! Hein? <laughs> e pode seguir. Que eu não compro terreno nessa bosta. Pera Cheio de terreno aí, até... porra. Porra, era pra ter mais, mano. Eu perdi. Queijo um de, terreno... de terreno no deck, cadê, o Que terreno do deck. Lend. É, agora estamos jogando o besão que eu gosto de jogar. Hum. <laughs> Deixa eu ver um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Caralho! Eita, três, seis, dois, dez. Hum. Não, Acho que eu vou só. É. Por. Três. Twinning Staff. Eita! Ih, esse Cajados. aqui é que foi reprintado agora, não foi? Aham. Uhum. Um máquina. Tem nesse deck, inclusive. É o Cajados. É. Por. Três aqui: Duas verdes e uma vermelha. As duas quais querem, uma vermelha da Shiny Impetus no, no, no passarinho do Korvac. Ele tem mais dois né? mais dois e tá godado. E tá quando tá ataca eu faço um tesouro. Tá godado. Atiss. Vou colocar um negócio aqui só pra... passarinho quer dançar, o rabinho balançar, o biquinho vai mexer, pi piu, piu, pi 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 piu, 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 porra. É. Piu, piu. Aí. Piu, piu, é o Piu é balan... Pius, porra. Eu... Ah, porque oh. por que que teu token morreu? Ah, porque eu tô Porque token... ela é um 4x4. Caraca! Destrói todas as criaturas com poder 4 a mais. Vale forte. Dois. Na época oh. do Standard Size Path, era uma máquina. Quatro. É, eu comprei é... essa Spe Path pra montar o deck T2 na época. Taurande? Taurand. Modern. Hum? Taurand. Esse é o deck pouco modificado a carta que não a carta que sempre vinha nos decks Taurande aí chega no deck do Anelou vem o quê? invocação de Taurande e não tem Taurande é é isso e eu vou Carol eu eu, os dois decks Taurandi. que eu joguei até agora o, o Obscura e esse aqui eu gostei muito os outros eu ainda tô esperando jogar para testar para ver se são bons mesmo a Carol, a Carol ficar esperto, dois nele aí com o um Taurante Tá bom. A Carol, a Carol não viu ontem, não, né? Os, dois, os três terços de vida que você me arrancou, né? Não viu, não. A Carol não viu. Deus. Carol. Interrompemos o... essa programação. Hum. Namorada tá fazendo bolo. Abriu a porta aqui, não falou nada, só entregou isso aqui na minha mão. Caraca. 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 Aí. Vou jantar, dá licença. <laughs> e aí, Bruno? E tá jogando, jogador. Tá jogando? Beleza. Joga a bola, joga a joga bola. Jogador. Conseguiu é, cuspir essa mão aí? Ficar com menos de sete cartas? aqui Eu compro, vocês trituram duas. Ai, Ai, Deus, de todo tremendo. dia a ah. mesma coisa. Espetáculo! Compre um carro. é um tá isso, triturando. cara? Ah, decreto da justiça, mano. Torre de comando, vira para gerar mana de qualquer cor. Pagando 4. Tô fazendo um drenar mente. Tá, ok. O que, que drenar mente faz? Cada um dos outros jogadores descarta um card. Tá e bom. você compra um card pra cada carta descartada. Tá bom. Então você vai comprar três cards, e a gente vai emular seis cartas, é isso? Vocês descartam uma. Caralho, jogador. É... Eu é. Um e Mila. Mila 6? É. Tá. Descarta um. Vou descartar a extraída dos sonhos. Ah mano, a única carta que eu não queria um, descartar. 2. 3, 4, 5, 6. Nossa, titã do sol, velho. Porra, o arconte não, mano. O arconte é sacanagem. Quando o sol se for, meu amor. Eu tinha que estar com outro deck pra cantar. Quando o segundo sol, chega. É. Pagando um, fazendo um pré-ordem. Caralho, Para, Fire! Segundo o Sol, conta como combo? Não, né? Ah, então eu tenho sete decks com combo, não oito. <laughs> você vai comprar mais todo mundo do Miladur, né? Exatamente. Ai, meu caralho, viu? Ah! Ah! Aí você milou um de Fall. Ah, não, é eternizado. não. Pelo menos isso aqui dá pra usar no cemitério. Ai, ai daí eu vou comprar vou ver aqui comprar uma carta descartar uma carta caralho fire blast para com essa porra aí mais duas invocação de mais duas? vai mais duas é me dá mais dois duas Tomei banho para isso é o quê? tomei banho para isso <laughs> para isso e eu me anajo Korvac, então? Ah. Seis, sete manas. Meu Deus. bonito. Que isso? Olha esta sacanagem que está acontecendo aqui, <laughs> Brasil. Eu nem precisa sacar. Confia na pessoa pra isso. <laughs> Desde aquele primeiro Sol Ring turno 1. Um, eu falei que era o alvo. <laughs> Caralho, o, o que... Spell Temo nem reconhece a carta, Fireblast. Tu, tu, tu inventou carta e desenhou na. na tá aí tu, tu tira da mesa e tu me fode, né? Caralho, eu sou o Jack be... Rabbit! Parabéns. Ele a meteu o per... approach mesmo. A pergunta é calar. Approach. Caiu o approach? O que, que o approach faz o counter, mesmo? Véio. Eu ganho 7 de vida. Hum. Se... Não, mito. Se eu congelar ele pela segunda vez, eu venço o jogo. Mas se foi a primeira vez, eu ganho 7 de vida e coloco ele na sétima posição do meu deck. Pô, amigo, Cara, eu. Eu não, eu não tenho counter, não. Os meus dois counters estão no cemitério. A gente tem que anular isso aí? É, porque se ele ah, conjurar aí, a assim, segunda, acabou. É só A ele... segunda não dá nem tempo de anular. E quando ele conjura a segunda vez, acabou o jogo, entendeu? É ligado? só ele me lá. La... Ele bota em qual posição? Na sétima, a sétima. Ele vai comprar no próximo turno com esse tanto de carta que ele compra. Ah, então, foda-se, eu vou dar counter com. Com a influência mística! Escolha Boa. três. Você pode escolher o mesmo, alvo, o mesmo modo mais uma vez. é mais calvo, a menos que o pague três, devolva a criatura ao fundo do dono e compre um card. Você consegue pagar três? Ele não. Eu não, não. não então, então é só, é só pra de uma vez. Só pra confirmar, né? Vai que ele tira três, mano, aí do lado. Eu passei, do nada. triste. Eu vou... Calma, eu vou comprar duas, né? Porque eu posso escolher três, né? Uhum. Vou comprar duas aqui, então. Que que aí? então? É... A bonito bonita? A Prout bonita, formoso, muito bem feito. copiar a esfera do comandante de novo. Agora tem três esferas do comandante, roubando o mesão de comando, porque né, tem mais de uma cópia de uma carta aqui. Né? E... Chegou ela, rapaziada? Eu vou botar eu um pomar exótico na mesa. E quando eu boto uma, um terreno, eu vou fazer esse menino do cemitério. A Isso sombra aí. do enclave celeste. Ele tem aterragem. Toda vez que um terreno é trocado por batalha sobre ah. seu controle, se sombra do enclave tiver no seu cemitério, se for seu turno, você pode conjurar seu cemitério nesse turno. É... Você vai kickar ela? aí Eu não. Deixa ela assim mesmo. Você pode conjurar ela, você não coloca ela no cemitério na mesa. Tá bom, eu paguei dois, eu conjurei ela. É... Ah, então, é que você pode dar o reforçar nela. Caralho, que foda! combei rapaziada! Combem muito! Eu vou pagar uma é? vermelha, Ai, uma carai. preta, uma qualquer e outra qualquer. E eu vou fazer a Stikiriki Cyrix, portadora da chama. Nossa, quero! Chama, chama, chama... Chama, chama. neném? Chama neném! 3-3 voarem ímpeto no início de cada etapa de cada etapa final, se um card de criatura deixou o seu cemitério nesse turno. É a Fênix alvo que você controla causa dano igual ao poder a qualquer alvo. Toda vez que outra Fênix que você controla, morre. Se você conjura, se você, você pode conjurar ela do seu cemitério. I don't wanna be buried. Pena que ela é. lendária. Na Fênix né? Cemetery. Fênix. Cemetery. Bem, e aí? Aí, pera, calma, deixa eu pensar agora. Let me think, my friends. Eu vou deixar esses dois aqui. Não posso deixar. Ai, cara. O Hello podia custar 3, né, cara? E eu vou. e eu vou chamar esse maluco de volta aqui, hein, rapaziada. Andarilho das aflições, hein? Pode dar global aí, foda-se. Eu vou dar 1, um, 2, é, quatro. 4. Escapou, né? escapou? Oi? Escapou? Escapou? Escapou três. E quatro. Escapou, um escapista, um escapista. E aí escapou. Eu coloco de volta o bode. Cadê o bode? Deixa eu ver. Ih, rapaziada. Cadê o bode? Será que é um desses daqui? Deve ser, né? Ih, né? Não, não. Manifestar isso aqui. Caralho, cadê o bode, mané? Tá Uó. em cima do teu shield, lá de Porra, obrigado, amigo. É isso. Por isso que eu chamo pessoas pra jogar comigo, porque eu não sei se jogar sozinho essa porra. <laughs> é... E aí eu paguei cão, né? Pra ela escapar, escapista. E, porra, pra não falar que não falei de flores, pô, bate três aí no Fire Blast voando, né? Porque o cara é o único que tá tentando ganhar o jogo. Não, mentira. É porque, é porque Bruno... já passou de uma hora. O Brunão também tá tentando, mas... Já tá tentando ganhar o jogo. Já passou de uma hora. Não, é, é Depois isso. que eu me sabotei É, de porra, depois da casa ali foi, foi foda Ih, botei o marcador no lugar errado Tomou 3, o Fireblade Ah, e aí no início da minha etapa final Né é... Eu causo dano igual o poder dela Se uma criatura deixou seu cemitério Eu vou Causar 3 de dano no Mago que dá draw pro Bruno Pode ser? Não é mérito? Isso, não é mérito Isso aí, né? E vai lá, corvacão da massa! Porra, finalmente fiz alguma coisa, velho! Equipe. Drop. Equipas. A primeira coisa que eu vou fazer é botar o emblema do Luca. Tô nem aí, não. tô nem Toda aí. Toda vez que uma criatura entra no campo de batalha sem meu controle, eu causo dano igual ao poder dela a qualquer alvo. Caralho. Você tem aquele cheirinho, ó. Cheirinho de combo. Não, tem cheirinho de vai dar merda. Hum. Vai dar merda. Não, não tem combo, não. Mas, é, é que, mas faz muita coisa que é um tipo de habilidade que tem tem cheirinho ah, Cheiro de maldade merda, vai, merda, Deixa eu pensar agora merda, Tem que matar oh... Não, o Fire não castou Então, eu, sol, eu digo uma coisa Eu tô coisa. com medo de ser ah, de... milado, não, né não, então... Se, pra, pra o garantir, tá quase do tamanho do meu deck. Pra garantir que o Fire não vai ganhar o jogo de uma hora pra outra, ou você tem que guardar um counter pro preescutar o abrismo ou você tem que destruir o encantamento lá. Porque a hora que ele comprar o prescrutar o abrisbro, acabou o jogo. É isso. É, só que tem uma coisa, né? Eu não consigo fazer nada. Mas vamos lá, vamos com calma. <laughs> vamos dar mais um. Eu só tenho um problema. <laughs> eu não consigo fazer nada. Vamos dar mais um PF, né? Que aí eu vou fazer três soldados e um passarinho do Akin. Tá bonito seu cabelo. Pintou? É. soldado e um passarinho. E como entrou, eu tenho quatro de dano pra distribuir aí. Já tô? Não, tô com... Boa. eu tava aqui na live. Pensar... Aí do nada, me deu muita vontade de comer pizza. Do nada, muita vontade de comer pizza. Porque hoje não é dia de pizza, hoje é terça-feira. Eu vou esperar porque tá interessante. Hoje Aham. é terça-feira. É promoção? Todo dia é dia de pizza. <risos> <risos> Todo dia é dia de pizza. Oi, Carol. Todo dia, ok. Concordo com você. Camila não tá errada. É, mas é porque, poxa. É... Aí depois eu lembrei que, tinha, que eu fiz a carne moída, né? Aí me deu uma vontade muito grande de comer carne moída com peito de batata. Tem muita coisa Mentira! Poder. Juro você. Pô, mas até quer fazer demora, né? É rapidinho, pô. Transmitas de pensação, tá vendo? Isso é um casal. Não, mas quem tem que fazer vai ser você, eu, né, pô? Eu tenho que ir lá. Vai ter que acabar a live é. lá e descascar. Manda um é hello óbvio. pra rapaziada. Esse vídeo tá sendo Ô... gravado pro YouTube. Manda um hello pro YouTube. Hello, people. <laughs> people. <laughs> tá bom, vai lá, fala Tiago, é, Thiago, eu vou causar três de dano na sua Fênix. Pra quê, cara? Porque ela é muito forte, velho. E ela voa. Ah, você é um canalha. Porra, nem bateu. Eu vou, sei. Vou ah, é. Agora tem agora uma ilha. Todas as criaturas voam. Vou responder. <laughs> vai dar três dano nela mesmo? Tem certeza? Vou. Tá. Então eu vou sacrificar em resposta com a habilidade do... Pra dar, dar os Do Troy Harris pra dar os cries. E eu vou dar um de dano no no Fire. Oi? O cara concordou comigo. Todo dia de pizza, é verdade. Aí... Eu vou pagar... Um mais dois... Quem... Quem eu vou fazer... Mares ameaçadores. O que, que isso faz, amigo? Ah, tá. Toda o... vez que comprar uma carta, coloco o um marcador. Tiro oito marcador, faço um crack em 88. Tá bom. Porque aí... Okay, é, a gente quando carta, morava né? no Rio, Carola, a gente pegava essa promoção da Dominus toda terça-feira, praticamente, né? E... A gente morava, ah, de morava no mundo sem Bolsonaro, né? <laughs> Mas já tinha Bolsonaro naquela época, só não era presidente, né? Eu vou fazer <laughs> um comando sapio forte. Aí inventou até a carta, né? É. As minhas criaturas têm mais ou mais um ímpeto e ainda se tiver até o final do turno. E eu vou sacrificar uma permanente pra comprar dois cards. Eu vou sacrificar. Você quer ficar uhum. o espécie? É uma boa, mas não. Ah, mas honestamente, eu vou sacrificar o do, soldado. Da luca do que do, do depende, aquela de não pão depende. de alho é maravilhosa. É porque hum, não tem pizza de pão. Pão de alho, alho é bom. É porque não pão tem de, de pão de alho na luca. Caralho. Eu vou matar o gato. É, né? Pão de alho recheado? Caralho, gente. não uma, uma, para de falar de pizza aí, na moral. Pô, esse dia eu pedi um <laughs> pão de alho recheado com coração, mané. Pão de alho recheado com coração na pizza. Não, na pizza não, hum. pô. Ah, tá. tem, tem pizza de ponte. Eu, de eu rádio? vou fazer. Sim, tem, Acho que tem. Aonde é, a Gavi? Gente? Na Dominus. Na Dominus. Isso, é bom pra caralho. E, e eu vou combate. Eu achei que você ia falar, eu vou combar. Hey Não, vou combate. Alper, how are you? Thank you so much, my friend, for the follow. O Alper é, é um camarada, é, produtor de conteúdo americano. Que a gente gravou um conteúdo é, é, semana passada e que quando for pro ar eu vou, eu vou compartilhar com vocês. Verdade, ah, Ferrugem. Também eu é, vou... é, uma, é uma das minhas preferidas. É, Cato é muito bom também. Eu vou causar dois de dano no, no Bruno com a entrada da Gavi. Tá. E aí eu vou pro combate okay. e obrigatoriamente o Akin tem que atacar alguém que não seja o Bruno. Que é o, é o Firebraist. Bate Como Thiago. O Thiago tem mais mil. Todas, as... todas as criaturas tem mais 1, um, mais 0, ímp ímpeto é indestrutível. Indestrutível. Então vai os... o Akin no... no Thiago e o resto no Fire. Quanto que tá, que vem de mim? 6. 4 no Thiago, 6 no Fire. Como eu ataquei com 3 ou mais criaturas, flipa o desembarque. E eu ganho o tesouro PL. no trigger lá. Isso. E... Pô, eu tô a pensar que Ah, eu compra... comprei duas cartas e esqueci de botar uh, muito, que é? muito marcador. Elas voam? Corvaca, ah. elas voam. Então, elas voam. Todas voam. Por causa que eu tenho maravilha no cemitério eu tenho... e eu tenho uma ilha agora. Beleza. Maravilha. Maravilha, Alberto. Maravilha. E... eu é Passas. No passe, eu vou só pagar 4, 3 aqui e o tesouro. Pra comprar duas cartas. Fechou. Então, compras. Sai toda vez que alguém fala que vai comprar uma carta, o Firebrand fica até feliz. O quê? Ué, menos Esse carta. Me o é. Escritério tá bem, quase no tamanho do deck. Eu não sei de nada. Ah, o meu já tá menor há <laughs> muito tempo. Eu não sei é... de nada. Draw. É... Trauzio, Varela, Lende... Varela Espaço aqui. O... Vou... Tu fez o boneco do Taurand? Do é, passarinho? É que se eu conjurar uma magia, você tem que fazer o bonequinho do Sim, Verdade. Se não quiser fazer, não tem problema Que não. <laughs> é isso. Deixa eu ver se eu acho um Token 22 aqui qualquer pra botar no lugar, porque acho que não tem um. Deve ter em algum lugar aqui, mas... Tem um... Passar o 2 exatamente. Aí... que vai ter que ser isso aqui, né? 1, 2, 3... 4, 5, 6... 1, 2, 3, 4, 5, 6... 6. Ah... Pera a goblin? Isso, a Goblin lá. A Mosto. Seis manas, quatro, quatro. Dois Goblins, um, um. E. Ela é quatro. quatro. Cada criatura. Ver... Três, três. Isso. Cada criatura vermelha ou verde tem. Conspire. Conspirar. Pera, toda e... vez que você conjura a mágica, você pode virar duas criaturas desviradas que você controla que compartilha uma cor com ela. É, quando você faz escopia, aí você pode escolher novos alvos, tá? Beleza. Caralho, que ilustração medonha dessa carta. Posso fazer, posso fazer uma observação sobre a Mosto? Observe. O nosso amigo Leramate, que não pôde jogar hoje, ele tem um deck de Mosto. Uhum. Ele fez três Faribol pra 43. Aí o cara é... Pô, aí, cara... Ele copiou os três Faribols. É, eu tô é. sem Goblin Verde Vermelho, vai ser Goblin Vermelho mesmo. Beleza. E. Eu estou a passar. Passou? Continuei a passar, continue aí, a passar. Na real, tá, tu tava tapado, né? Eu tava tapado. Só dois aqui do Taurand. Vai me bater, amigo. Vou? Que isso? Eu não faço nada com você, cara. <laughs> Rapaz, o tamanho do meu deck discorda. Ai, eu falei <laughs> maluca. Tô nem aí. Amor, ah, escuta essa estou... história. Hum. Sempre eu ponho... Pedisquinho pro gato pra gato. A gata nunca come uhum. Hoje eu só voltei pro gato. A orelha dele deu um pesco, tapa nele e ele saiu correndo. É, tá com o ela, ela, ela tá comendo. Sozinha, <laughs> cuidando a puta. É. é... Eu, eu tô comprando aqui vocês trituram... Duas, né? Tá aqui? Falsificação impecável. Exílio card a gente tenta ter o cimitador, porém a gente copia aquele card. Caraca, essa saca... cara. Hum! Caraca! Eu ia fazer uma bronca. Uma bronca? A mana branca. Ah, tá. Vou... Posso fazer. Aí vou... Ah, ficar cara, com... ela falou que o Fire vai ganhar agora, hein. É agora, por isso que tá o Abrismo. Eu, sei, eu, sei. eu fiquei com o ciúme do Korvac. Mas antes disso, eu vou fazer o seguinte. Eu vou virar aqui. Hum. Comprar uma carta, descartar uma carta. Ai, caramba, caramba. Ih! Exército... Cadê, cadê, cadê a Fire Mind? Desército dos Malditas, aí. Recapitular, você pode congelar as cara do seu cemitério. Crie 13 fichas. 13 fichas, companheiros de zumbi. Eu vou pagar duas aqui e virar, comprar uma carta de uma carta. Dá logo esse. Dá logo esse coisa aí, cara. Esse prescrutor. Pra escutar nunca vem. Conversinha né? fiada. Deixa eu ver aqui o negócio. Tem uma coisa aqui? Eu cantei nada, né? Tá, enfim. Eu vou ficar... Eu fiquei um pouco em cima do Corvac no outra jogada? Hum. Eu vou fazer cinco manas hum. tentar limpeza temporal. Ai, caraca, cara. Pelo amor de Deus, gente. Pelo amor de Deus. <laughs> Fora com isso, cara. Caiu? Eu tô, tô tapado. Meu Deus. Eu deixei, mas eu passei prioridade aqui, não tem o que fazer, não. Hum... Eu vou um... responder. Eita, ah. responde. Eita, respostas. Eita. Hum, três. O que, que eu tô fazendo Eu tô pagando por um fierce. Ah, Nossa! Que tristeza. Meu Deus do céu! Isso aqui é maldoso, né? Ó a, respo... Ó, a resposta da resposta. Girando aqui. Uhum. A mulher está sob escura. Uhum. Anula a nuva mais canteiro feitiço. É isso. Anulou? Anulou. Eu vou responder. Eu vou sacrificar o bode. E vou dar evidência a um aqui. Essa. Bom, vai resolver, né? É. Acho que vai, Bom, mesmo. O seu encantamento foi pro cemitério, Bruno. Eu quero isso aqui. Encantamento? Ah, tá. O que o, ah, tá. tava encantando tá, um aqui? Beleza não. Vou botar pro fundo. Vou sacrificar o a sombra também. Beleza? E eu vou botar pro fundo esse terreno bosta aqui também. E aí vou hum. vai... Esse aqui foi exilado, ele é, ele é exilado, né? Exilado, né? Eita, não, ele não exila, não, não ele, ele volta, volta. volta. Ele volta. Que isso, rapaziada? Você pode escapar ele de novo. É. Escapas. Eu vou pagar dois fazer um cinete não é que esse Pagar. jogo tá realmente esquisito, cara. Equilibrado. Pagador novamente devolver mensageiro especialmente de para o campo. Daí por zero estou tentando equipar a grevas nele. E aí vai fazer de novo. Equipou. Equipei. É. Equipou. Equipo. Equipo. Daí eu vou virar ele, comprar uma carta de carta. <laughs> Não, cara, cajada de <laughs> cara! <laughs> Porra, rapaz. Pelo menos o Meu Fire Deus. fez eu ver todo o, o deck, pelo menos, <risos> <risos> tá Não precisava ler do unboxing, é... pô. <laughs> Valeu, Bean Rider! Obrigadão pelo, pelo follow, seja Pode muito bem-vindo. Posso? posso? Porra, fazer. muito obrigado. Vou fazer outra cópia da Esfera do Comandante. Eu nem sei se Meu eu Deus, acho. quantos bichos é de cópia é você É precisa. isso, rapaziada, sei lá... Eu... Com cinco fichas de cópia eu ganho o jogo, tá? É, é, é o texto secreto da carta. E aí eu vou comprar aqui. Ah, pelo amor de Jesus Cristo. Menos encontrar dois ou mais terrenos básicos. Moleque, eu não tenho dois terrenos básicos. Ninguém. Não, você tem uma montanha. Caralho. Tá bom, agora eu tenho dois terrenos básicos. E aí eu vou aproveitar e já vou pagar o bagulho para voltar o, a sombra do, do Caralho 4 Pô, na moral, com todo respeito mesmo... Deixa eu, ver, deixa eu ver se eu faço isso aqui. Porque aí vai ter que rolar outra. outra... 7, 8, 8. Outra 9, board 10. wipe? É, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rapaziada, vocês têm mais um board wipe? Por quê? Porque vai eu vou, fazer... A zumbizada, eu vou a fazer. 13 fichas de zumbi. É isso, caguei, caguei. Eu gostaria de lembrar que o Bruno tem propaganda, tá? <laughs> É, Pra mim bater tem que pagar. É pra isso que eu estou fazendo cópia de esfera do comandante. Tá certo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É isso. Tô, tô com uma esfera em pé. Eu não tenho pé. E eu só queria fazer meu comandante de novo. Eu tenho 13 fichas. Companheiros, tem 13 zumbis virados, cansados. 13 zumbis, 13. E eu tô passando, é isso. Fiz, fiz o que pude. Ah. Untap, untap, untap. untap. Upkeep. Draw. And draw. Caralho, o maluco tem tá propaganda, cara. Ai, cara. sindicato do. <risos> <risos> é. Ai, cara. Vocês são foda, mano. Não vale um centavo mais, né? Pô, Fireblast comprou carta pra caralho também, né, Fireblast? Eu? Ainda Dei tem nada? Ainda tem muita carta no Grimório? Ah, tem bastante? Tem, né. Eu, eu comprei carta, verdade. Obrigado. Eu vou fazer eu mais um, Deus algo, Pf fazer um grave. E fazer É mesmo, e fazer três soldados. Ai, ai, ai! Aí eu, eu vou. Tireões. Vou pagar 3 fazer um Charm Cooler. Ele é 1/1. Toda vez que comprar uma carta, eu coloco o marcador mais ou menos mais um nele. Quando ele morrer, eu coloco o X Fish 1/1 na, na mesa com Iceland Walk. E pra cada mais ou mais um nele. Todo mundo tem ilha, né? Uhum, Olha só que coisa. Eu não, uhum. eu não tinha até o ano passado. Ah, não tinha certo. Eu tinha o um Vale Afundado, que é uma ilha, essa bosta. 14 manas. Eu vou pagar 3 e fazer uma deriva astral. Toda vez que eu reciclar ela ou reciclar uma carta, é... enquanto ela estiver em campo, eu posso exilar a criatura. -alvo. Se eu fizer isso, eu devolvo aquela criatura no próxima etapa final. Eu vou. Faz aqui, aqui aqui. Pra fazer um ressonância cristalina. Meu Deus do céu! É, agora eu vou vomitar a mão, né? Toda vez que eu clama a carta, eu posso fazer com que ressonância cristalina é, se torne uma cópia de outra permanente até, meu, até o meu próximo turno. Qualquer permanente na mesa, até e... terreno. E... Até os PF? É, mas Até não... os PF. Parece... Mas aí eu vou ter um problema com o lendário, né? É, aí não pareceu coisa muito boa, não, mas tudo bem. Pareceu uma boa ideia, não. É. E aí. Pô, esse bicho aí, ele, ele ganha um marcador, é isso? Toda vez que você compra uma carta? Isso, eu vou pagar 3 pra tirar 4 marcadores aqui, então sobra 3 pra fazer de novo o 4-4 War Bonecão um 4-4 Metade da minha mesa é encantamento E seguiu Vamos ver se, a, se eu consigo hum, atacar é. com alguém no próximo turno, se vai ter mais um board não, wide Não e... Ih! <laughs> Tutor. Disconnect Tutor. Foi buscar Peguei o, o board wipe. Foi buscar o board wipe, é ruim. Eu tirei o segundo board wipe. Eu tirei. Ah, perdão. Eu tenho que resolver um trigger que não é meio que é o do emblema do Luca. Qual que é o trigger? Uhum. Eu tenho um, dois, três, quatro de dano de um em um e mais quatro aqui. Meu Deus. É, como o Fire tá tentando ganhar o jogo, então toma, toma 8 de dano, Fire. 8 de dano? 8. Só porque ele tá tentando ganhar o jogo, né? Eu tô tentando ganhar o jogo? Que isso? Caralho, muito bom. Corvaco, você já foi mais meu amigo, Corvaco. O que tá acontecendo, amigo? Tá acontecendo que agora o cemitério tá mais alto que o meu deck, né? Vai, Bruno. Os, os outros 12 com você. Caraca. Medo. Vamos lá, eu vou. Vamos ver o que sai, né? Quatro e duas só, vermelhas. Só causa seis de dano. E talie. E, -tali. e, -tali. e, -tali. e -tali. É Revela, é revela o o negócio do topo. Como é que é o nome lá o o prestador de de Nossa senhora. Que tem... Nem nem sei se tem coisa boa mais no modelo. Grevas na talie. Isso. Ah, na verdade nem botei land ainda, né? Deixa eu jogar uma land aqui. Oh, bicho vindo. Não, peraí, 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 Pode castar a Lend lá do topo também, né? É, pode. É, então melhor segurar a Lend. É. E... Não, não. É, é o May Cast. Então você, tá. você tem que conjurar. A land, você não conjura, então você não pode jogar a land do topo. Ah, soltar isso aqui. E tá indo seis aí no Fairy Blast. Ai, ai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Calma, enquanto ele ataca. Então, ah. isso. é antes um do dano. Eu Valente. disso. Vamos lá, Tiagão. É Exila? É exila Ele exila do topo. Ele pode castar. E a, e a tua, Tiagão? o que, que é? A mim, o que... Ah, tudo revela de cada um? É, é. de todos os jogadores. Tá porra, você... menor. galera é, O meu é uma análise profunda. O jogador alvo ah, compra é. dois cards e recapitula dois. Paga três pontos de vida. você hum... ah, não, não paga mana? Pra castar, então? Não paga? <laughs> Não? Não, cara. não? Ele, ele faz ficar sem conjurar, sem conjurar. É compra dois, né? Compra dois. Exila, Exila Thiago. Jogador-alvo compra dois. Não, mas aí ele é, pode é. jogar, a hora que ele joga, vai pro cemitério. Ah, é? Não, mas é exilada. A carta é exilada. Sim, a carta é exilada e ele pode conjurar. Como ele conjurou, ah, ela vai pro cemitério. Entendi. Se ele não conjurou, fica exilada. Ah, entendi. entendi. Então ela é, vai pro cemitério. Faz, faz. Ah, porra, eu botei ela no exílio. Caralho. 3, 4, 5, Só 6 e não. Só dá um 7, raio 8, e 9. Ah, precisaria de uma vermelha, mais. Eu duas e <laughs> 3. E torcer pra que venha alguma coisa boa, né? É, então. Dá um 4. Essa... Torcer. Pra... Surreal Memory. Faz aí. Tá Volta um, instantan... um instantâneo. Aleatória do meu graveyard para minha mão. <laughs> e agora é torcer para vir alguma coisa boa. O que, é que tem de interessante aqui? Meu Deus, cara. Que é o Warp. Eu odeio são... vocês, cara. Eu de vários. Olha, um counter não é nem ruim, hein? Vai pegar o Harrow. Caraca, esse é, esse é o cemitério dele. Estorrar. Uh -huh. <laughs> Vai pegar o Estorrar. Vai pegar... O rampas. <laughs> Ai, Jesus Cristo. Nossa senhora, Nossa, cara. Aí tem a um balto também. Meu Deus. Pode ser um Crop Rotation o Crop rotation <laughs> é bom, eu gosto. Reflection Sword também é bom. Quantos são? <laughs> Muitas. Ou você não contou? Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Puta merda. Alguém quer é fazer um gerador de. Não, é só. Baralha. E baralha, eu vou vir Embaralha aqui no lugar. É, pode ser. Baralha, corta e revela no topo, mais fácil. Tá bom. Eu ia rolar um dado de 20 e eu falei, ah, vai, vai dar, né? Mas não deu 21. E? Reflect Swatch. Tá é bom. Ah, não, cara. Porra. É melhor do que counter, cara. Não, Porque é Qualquer coisa que não pode ser counterado. Ah, é verdade. Ele muda o alvo, é isso? Ele muda o alvo. alvo. É bom, é forte. É só o jogador. Tem que falar com um o jogador alvo, né? Ou não? É, se for, tipo, se todos os oponentes, fodeu. É. E se, se tem o ganho? O Memoir tá, tem. O Memoir tem rebound. Isso. Passou? Mas é no próximo upkeep, né? É, é o próximo up. Passei. Tá. Caraca... É agora em Fire. Mano. É agora em é Fire. É agora. É agora em Fire. Ih, campeão maior oh, de sangue. Favor, mano. Vou fazer Jogador... um pantão. Ai, cara, pacto que tu ser muito bom, cara. Joga da hora, compra X-Card, eu... ia fazer. E perde X de vida. Lá. Ai, esse cara quer matar o um Fire agora, cara. <risos> <risos> Ai, Deus. Pera, tem uns bichos que podem voltar do cemitério, né? Quatro. Seis manas aqui, eu tô fazendo o nosso amigo. Queza. Tá. Ah, hum, agora é. que a vida, né? Exatamente, né? A gente tá indo na merda aqui. Eu vou tentar equipar aqui a greve juqueza. Eu quero responder. Ah. É. Não. Equipo. Não eu... <laughs> eu quero responder. Equipo. Equipo. Eu, quero responder. Equipo. Eu, vou, eu vou virar aqui, vou comprar uma carta e uma carta. Ai, caralho. Faltou uma lente aqui. Um de que... Desculpa, Desculpa time. Baú de, tipo de mímica. Duas, mais dois Não, mais duas? Isso é muito bom. Uô, o que você tá fazendo? Calma, foi mais duas ah, do que? Tá eu amigo. comprei a Ele... parte da quarta daqui. Ah tá, isso aí você já foi. Hum. Memoir, hum. memoir. Memor cê ganhou um de vida e alguém perdeu vida? É. Deixa eu ver aqui. É, o ganho, de, o ganho de vida, né? Na verdade. Antes você pergunte logo, tá ligado? O. Korvac. Três, o sei de sei. vida. Justo. Tem nove no deck, tá? Nossa! Eu ainda tenho um tanto aqui. Nove, Tem no deck? nove o quê? Cartas? Uhum. É. Isso. <laughs> eu acho que eu tava querendo matar ele com todas as minhas forças, por quê? Eu vou pagar duas aqui, vou virar aqui, comprar uma carta e já tá Caralho, cara. Quem que toma dano? O... Mais dois, né? Brunão. Brunão. Bruno vai morrer, pô. Dá dano no Kovac? Não, dá dano no Thiago. Ele que tem, <laughs> ele que tem 13 fichas ali pra, pra é. bater em você. Tomei o que de dano aí? Batei você no... Um monte de dano. Beleza. Vou pagar. Caralho, para, ele, para com essa porra. <laughs> não vai pagar nada, não. Não paga nada, não. Esquece isso aí. Esquece essa, essa porra aí, cara. Vou ó. pagar 4 tentar fazer uma visão da Kimemonte. Meu Deus do céu. Comprar duas cartas. É, Eu só é... Target tô... Player, né? Não. cartas. É é target Player. Comprar duas cartas. Não é Target, <laughs> player? Não. target, player. Não. É target é. player, não. Não, É, então não tenho resposta, não. Nessa hum. altura ele nem queria comprar, só quer mudar o um alvo pra qualquer é. outra pessoa. Tem... <laughs> dois de dano no Korvaik. Tá. Tá, então Mila é 4, né? É. Ah, meu, aqui ó, a resposta. O que que é isso, que isso É pra exilar encantamento também artefato. Caralho, durante cada um dos seus turnos, você pode conjurar uma mágica instantânea ou um feitiço do seu cemitério se for uma mais conjurado dessa forma ou coisa em vez de ser, caralho. Eu tomei quatro, né? É, ó. Ah. É, tô pagando um azul, brainstorm. Meu Deus. <laughs> tu compra três? Compra três. 4, 2, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, vingança de acromo! <laughs> Não! Meus board wipe! Voltando dois ah, pro, né? pro topo. É Daí, vou fazer o seguinte: eu vou fazer duas manas aqui. Ventos tolarianos. Eu descarto Nossa. minha mão e compro a mesma quantidade. Ah, nem fudeu do Fire. Porra! Tô descartando cinco cartas aqui. Comprando 5 cartas. 5? Então tem que me lá 10, né? Exatamente. E você um, toma 5 de dano. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu tô seis, vivo! Seis, eu tô nove, nove, vivo! Eu tô vivo! 10. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Meu Deus, oito. Thiago. A gente muito tem que matar ele. Calma. peraí. aí. Quem tomou dano, Fire? Você toma 5 de dano. Caralho, eu, Fire? Porra. Exatamente. Quantos terreno de peça você tem, Fire? Nenhum. Eu tenho 5 cartas no deck. <laughs> Eu não vou conseguir nem fazer o Kraken. Tô passando. Tá passando? Ah. Uh. Deixa eu ver só se cai alguma coisa interessante aqui no cemitério. Recapitular. Esse deck trova todas as criaturas com o mesmo nome daquela criatura. Pô, que merda, hein? Tem quantos no The baralho aí, ô, Cormac? Cinco cartinhas. É, mas... O é foda como... que, é que metade do meu deck funciona com reciclar. Que, que compra carta. Manutenção, rapaziada. Eu tô copiando. Esfera do Comandante. Pra <laughs> é. comprar mais carta, Thiago? Eu acho que é o último token que eu tenho aqui. Pera aí. É. Fire, tu tá com 18 de vida, né? 18 de vida. O amigo, o amigo Brunão perdeu? perdeu? Perdeu. já morri. Tá. 18 de vida, só tem um bicho em pé? Só tem um bicho em pé. É o Matas, né? É o Mata Deixa eu só, só ver é. aqui. Se ele bloquear esse 33, 13 vezes 2 dá 24, né? Exatamente. 26. 26. É <laughs> legal, legal, exatamente depois, né? Veio <laughs> na lava. <laughs> Acertou, miserável. Acertou. Pai, eu tô te batendo com tudo aqui. Ui, posso responder? Pode em resposta eu concedo. Ah, teu. Teu. Tenho... É. Tiago. Tem... Calma, tu tem quantas cartas que Eu tenho cinco. Calma. Ah, mano, e se dois, fizer um, dois, três, quatro, é cinco, seis, sete, eu tenho oito. Droga, é. você tem mais que eu. Eu vou pagar. Uma duas... propaganda na próxima, Thiago. Duas pretas, duas pretas e um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Pra garantir, eu tô dando in invocações pavorosas. Cada jogador tritura X cards. Pra cada, ah, ca pra cada card de criatura ah. colocada no cemitério dessa forma, você cria uma ficha de zumbi preta dos dois. Eu devia ter colocado o Lamog nesta merda. Eu vou. Cada, eu, cada, cada jogador tritura 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu tenho uma carta do Grimaldo. Eu devia muito ter colocado. Ai, ai, ai. ai o nesse eu tô deck eu tô, Esse muito nessa massa. Carta, eu tô guardando essa carta cara eu tô desde lá. o comecinho do jogo foi uma das primeiras cartas que eu comprei eu falei, caralho, essa carta vai vamos ver, eu, sabe, eu queria matar o, o fire com ela mano. só que tinha muita carta ainda... tô passando, Ai, é Corvac, é você é. <risos> é. <risos> sei lá, manutenção aí, tu vai fazer alguma coisa, pô antes de comprar não, pior que não, não tinha nada pra fazer eu tinha um reciclar na mão Gente, é isso, galera do YouTube aí. Esse foi a Ai. gameplay com o stack do Ângelo. Graças ao nosso querido amigo Fireblade, a gente conseguiu ver o deck todo. <laughs> Como diz o Corvac, que aí nem precisava ter feito o, o unboxing. Mas assim, é, é, coisas assim a falar, né? Eu achei o Ângelo muito bom, né? Eu, eu, eu Teve uma hora ali que eu queria. Eu, eu tava vários turnos querendo fazer ele novamente, mas eu. É, é, vi, tendo em vista de vários board wipes um atrás do outro, né? É, acabei não, pre, preferindo fazer outras coisas. Acabei ganhando, em, em, de certa forma, com o Exército dos Malditos, a carta que eu não gosto, e a Dede Firemont já ganhou uma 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 Um commander aqui no canal com essa carta também, então eu não posso mais falar mal dela, né? Já, já brilhou duas vezes essa carta aqui no, no, na live. E eu acho que, assim, eu não vi muito das outras, mas essa daqui, gente, que cartinha maneira. Essa carta é forte, hein? Replicação extravagante, encantamento de custo 6, que vai, vai criando cópia de uma permanente sua que não seja terreno, é sensacional, sensacional. Gostei muito dessa carta. E é isso, rapaziada. Queria agradecer novamente, mais uma vez, a presença aí do, do, do Fire Blast e do Brunão. Dessa vez o Brunão veio com o deck. O deck dele não veio tão explosivo, mas ainda assim jogou bem, jogou, comprou pra caramba, né? Fez, fez bastante é, coisa aí no jogo. Fire Blast tentou, né? Não veio o famoso pre tra tra o abismo, né, Fire, mas. tá vendo a parte ruim do rolê? Hum. Propaganda era a próxima carta que eu ia comprar. <laughs> Ainda bem que não, não deu tempo. Né? E pra escutar, a Bish vai ser a quinta que eu comprei. O pior eu... é que eu, eu, eu acho que, mesmo que eu tivesse jogado o próximo turno, eu não ganhava. Porque eu acho que eu não conseguia dar 21 de dano em você. É, então. E eu tinha os, os, os zumbis, né? Thiago, é, eu ia eu morrer pergunta, na volta. O que você achou do deck rodando? O seu? É. Ah, eu achei muito bom, cara. Muito bom. Esse deck é muito maneiro. Tá muito maneiro. E, e, e assim. Eu, eu achei que se tivesse contra um deck agro, você tinha apanhado, hein? Ah, mas uhum. é difícil, né? Porque tem. Porque é. Os nossos decks foram bem lentos, É, mano. É, é, é. É que também assim, ah. nas vezes que eu tava chegando, não, tipo, o que eu tava... Eu tava comprando carta feita no um doido e ele também tava, tava me milando. Na hora que eu pensei, não, agora eu vou ter que bater nele. Quando tava com as bestas, limpar a mesa. É verdade. Aí tava é verdade. com as coisas, limpar a mesa. Era pra limpar do mais, mas meus três board wipe que pegam encantamento foi pro cemitério. É, então. É Nossa, isso. Que eu, vou, eu vou encerrar aqui o vídeo no YouTube. Agradecer todo mundo que assistiu até agora. Lembrando que se vocês curtiram aí, deixa aquele likezão. Deixa nos comentários alguma, alguma sugestão. algum, comentário. algum coment... Deixa nos comentários algum comentário. E lembrando que se vocês quiserem comprar esse Commander ou qualquer uma dessas cartinhas que vocês viram aqui nesse jogo, sitclassgames.com.br Link tá aí na descrição. Loja parceira do canal, beleza? É isso. Vou ficando por aqui. Beijão. Tamo junto. Até o próximo mesão de Commander, valeu!